Salve, salve, galera, beleza? Começando mais uma live pra vocês aí. Live zona de segunda-feira, cara. Isso mesmo. Live segunda-feira hoje é uma live diferente aí, galera. Tamo junto. Vou cobrir a guerra aí do pessoal, tá? Do antigo Apocalipse 2, tá? O pessoal que não conhece esse clã, tá? É o Hunters aí, ó. É o antigo Apocalipse 2. O pessoal deve lembrar qual que era o clã, né? Logicamente era bem conhecido aí na comunidade BR. Então, meus amigos, tá aí. Hunters versus esse clã aqui, cara, é um clã lá da Rússia, cara, isso aí, clã da Rússia, meus amigos, não dá nem pra falar o nome direito do clã, mas vamos que vamos, cara. Salve, salve, Cauã, salve, Roberto Tomás, salve aí, cara, salve, Mr. Costa, salve, Carlos Rodrigues, Rodrigo, salve, Washington Blanca, meu amigo Washington, tá sumindo, hein, cara. Salve, salve, Mr. Costa, meu amigo Tuga, tamo junto, cara. Salve, Neto Souza, boa noite, salve, Fiat BR, salve, Wanderson, e aí, beleza, galera, tamo junto. Salve, Bruno Santos, cara, seja bem-vindo à live aí. Salve, salve, Micaele, salve, salve, boa noite aí. Salve, Wellington, boa noite também, cara, seja bem-vindo. Salve, Elias, e aí, cara, beleza? Salve, salve, Rodrigo, salve, Bia, boa noite, seja bem-vindo também à live aí, galera. Tamo junto. Josias Ribeiro, boa noite, seja bem-vindo. Beleza, Rodrigo, tamo junto, cara. Salve, Jubiscleu, tamo junto, cara, salve aí. Nick diferente, cara, tamo junto, obrigado pela presença. Salve, Elias da Silva, salve aí. Meus amigos, temos aqui uma guerra pela GCPL, tá? É uma liga nova, é a primeira edição dessa liga, tá? Da GCPL. São quatro, digamos, tem quatro tipos aí de liga, né, cara? Tem a Supreme, tá? Deixa eu falar pra vocês aqui. Eu tenho anotado aqui, cara, que são quatro aí. E pra não ficar perdido aqui, eu anotei, tá? Tem a Supreme, tem a Premier, tem a Champions e tem a Regional. Já tá encerradas as inscrições, tá, galera? Eu sou um dos youtubers aí oficiais que pode transmitir a GCPL, tá? Então, galera, hoje é uma liga suprema aí, tá? Eu já transmiti uma liga aí, uma guerra, foi do HB contra o Caro no mesmo BD. O BD é o seguinte, galera, é 488 e não pode dip de CV11, cara, isso aí. Não pode fazer dip aí de CV11 em CV10. Salve, Emanuel Souza, salve, cara, boa noite aí. Salve, Lucas Rodrigues, e aí, cara, beleza? Boa noite, tamo junto. Vai até as 10h30, galera, até 10h30. Salve aí, Power, beleza? Boa noite, seja bem-vindo. Salve, Mister Ale, salve aí, cara. Salve, Giorgio Pasquarelli, salve, cara, boa noite. Tô no CV11 full, aí sim, cara. Salve, clã Os Didradores, salve aí, boa noite. Salve, salve, Daisy Maciel, boa noite, seja bem-vindo à live. Obrigado pela presença, tamo junto, galera. Boa noite, Lucas. Salve aí. Salve, salve, Leozeira. E aí, cara? Beleza? Tamo junto, cara. Boa noite aí. Salve, Samuel. Ah, salve, salve, cara. Boa noite também. Deixa eu ver, teve ataque aqui? Opa, teve ataque, cara. Já teve ataque. Deixa eu colocar replay aqui. Ó, 10v10, hein? 10v10. Deixa eu colocar o replayzinho passando aqui. Quando piscar o mapa de guerra, a gente já sabe que tem ataque live. Salve, meu amigo Vin Diesel. Tamo junto. Ganhamos mais uma guerra. Muito bom, Vin. Muito bom, muito bom. Manda um salve pro Elite 78, salve aí pra galera do Elite 78. O Stiff aqui, cara, fez um Walk Lalum aqui, ó. Um Walk Lalum em CV10. Cara, ele usou quatro curadores, é isso mesmo? Acho que foi quatro curadores mesmo que eu vi ali. Um Walk Lalum top, hein, cara. Muito forte essa entrada aí, cara. Não tem ataque live ainda, daqui a pouco eu coloco se tiver ataque live. Salve, Giovanni, salve aí, boa noite. Salve, Vitor Gabriel, vai atacar agora? Eu não vou atacar não, Vitor, eu não tô na guerra não. Salve, Adrian, salve, salve aí. Ele foi escalado, o clã de Dradores, acho que só na próxima guerra, cara. Salve, Arismar, salve, Thiago, salve aí, boa noite, Thiago SZZ. Olha o golem de gelo, hein, galera, golem de gelo contra golem de gelo ali, hein. Que doideira. Dois golems de gelo ali, ó. Os dois ficou congelado. Salve, Igor Tawan. Salve, cara. Boa noite aí. Seja bem-vindo, Igor. Tamo junto, cara. Vai transmitir GCPL regional? Carlos Rodrigo, se der, cara, na minha agenda, dá pra transmitir sim, cara. Não tem problema nenhum transmitir. Cheguei na lendária. Ah, muito bom, Austin. Parabéns, cara. Muito bom. Parabéns mesmo aí. Salve, salve, Flávia Costa. Boa noite. Seja bem-vindo à live. Tamo junto. Salve, Bruno Santos. Salve, salve, cara. Salve, Ezequiel Trenches. Salve aí. Beleza então, ô Cauã, daqui a pouco o pessoal vai atacar. Lembrando, o pessoal que não conhece o clã, o Hunters, galera, é o antigo, tá? Apocalipse 2. Rapaz, o Tiff aqui, ó. O Walk Lalum dele ficou. A rainha ficou viva ainda no Walk ali, hein? Top demais, hein?
Sobrou muito balão, olha isso. Também o cara deixou duas infernos no modo 5 ali, cara. No modo 5 não tem como, né? Já era. Salve Evandro Sampaio, salve aí, cara. Tamo junto, boa noite também, seja bem-vindo. Salve, salve Hero, salve Mikaeli, cheguei. Dom, vi um ataque de DG elétrico com morcegos muito top. Eu nunca tinha visto esse ataque. Ih, cara, esse aí é o ataque que tá todo mundo usando também, ô Rodrigo. É o Badala aí, cara. Salve aí, Badala. Boa noite. Raia morreu por rei ali, cara, mas foi no finalzinho do ataque, né? As curadoras foram lá curar o Maguinho, cara. Foi lá curar o Mago. Salve, Cláudio Líbano. Salve, boa noite. Seja bem-vindo. Povo de Tega 12 e Tega 11 vão atacar agora? Vitor, eu não sei se vai atacar agora. Não sei. De verdade, não sei. Salve, Alex Medeiros. Salve aí, cara. Boa noite também. Rafael Gomes. Oxe, live segunda. Galera, essa live aí não tava programada pra hoje, tá? Eu não ia fazer live mesmo hoje. Que normalmente eu não faço live nas segundas-feiras, mas... hoje teve livezinha aí, surpresa pra galera aí. Então, Mr. Costa, eu acho que o Coque que mudou o nome do clã. Eu acho que foi, cara. Eu acho que o Coque mudou. Tem um pessoal que é do clã, tá aí no chat aí, pode até confirmar isso pra gente. Boa noite, Fabrício. Salve, salve. Salve, William Freitas. Boa noite também. Seja bem-vindo. Leonardo Siqueira, faz um torneio de CV11 no sábado. Leonardo, não sei se eu vou conseguir, hein. Ó, fez um Suicide Drag aqui, hein, cara. O Bob Esponja fez um suicide aqui. Ficou um fiozinho só o DG ali, cara, com um fiozinho só de vida. Bom, Rainha levou, é abraço. Boa noite, Dom Giovanni, boa noite, tamo junto. Kawan, o nick do clã, né, o nome do clã foi mudado pela Supercell, como é que foi? Obrigado, Evandro, obrigado, cara, pela presença aí, tamo junto. Salve, Thiago! Em qual usaria? Não sei, hein, Thiago. 100 mil gemas, cara. Meu amigo, é muita gema, hein? Bom, talvez no CV11. De repente, no CV11. Eu usaria no CV11. Tem que ser live todo dia. Ô, louco, galera. Todo dia eu não consigo, cara. Não consigo. Boa noite, Flávia Costa. Boa noite aí. Não, domingo não tem, galera. Domingo não tem CWC. Não tem, tá? Domingo não vai ter. Ah, trocou de clã, ó. Foi trocado o clã mesmo, galera. Não teve troca de nome de clã. Foi trocado o clã mesmo. Salve, salve, Anderson, meu amigo Anderson. Boa noite. Saludo, yo soy. Bem-vindos. Meu amigo, foi um Lalum top aqui, hein, do Bob Esponja. Lalum top. Salve aí, João Rafael, salve. Lucas Soares, boa noite. Meu ataque de morcegos está atropelando. Cara, ataque de morcego tá muito GG. Salve, salve, José Leomar, boa noite aí. Seja bem-vindo à live aí. Salve, Carlos Gomes, boa noite também. Mais uma live top. Cara, tamo junto, galera. Obrigado aí pela presença. Boa noite, Luan. Salve, salve, boa noite aí. Adrian, como saber se o clã é bom? Tem que ver a galera atacando, tem que ver a galera atacando. Roberto Tomás, GG top, salve aí. É isso aí, galera, ó, o Hunters, galera, agora é o novo clã, tá, do pessoal que é do Apocalipse 2. Dom, você já viu como tá os farms no CV2? Não, não vi, Rodrigo, não tô nem farmando. Salve, salve, Fernando, meu xará, boa noite, salve aí. Sou iniciante, já pega as mães aí, só farmar bastante, Flávia, farma bastante, não sei qual é o nível do seu CV, mas se for, por exemplo, CV 7, 8 ou 9 aí, farmar de Bart, né, que é arqueiros e bárbaros aí, bárbaros e arqueiros é muito bom, consegue farmar bastante. Eu vi sim, Lucas, eu vi. Salve, Ronald Faria, salve aí, boa noite. Rodrigo, não entendi a sua pergunta. Ah, meu clã capota qualquer CV. Muito bom. Meu clã está na GCPL regional. Qual é o seu clã, Luan? Qual é o seu clã?
Salve Felipe Basílio, meu amigo Felipe, tamo junto. Dom, tô recuperando uma CV10 noob. Opa, aí sim, Felipe, muito bom, cara, muito bom. Recuperar é GG. Deixa eu colocar mais ataque aqui pra vocês. Acho que foi CV9 aqui, hein. Não, é CV10 ainda. CV10 foi, ó. Olha só, hein, galera. Ataquezinho aí de feitiço do Batman. Do Johnny Capitão. Daniel, não, não conheço esse clã, cara. Não conheço. De verdade, não conheço. Salve, Cláudio Líbano. É, guerra top, hein, mano. Só ataque zica. Ontem, galera, ontem a guerra foi muito boa, hein. Vocês gostaram da guerra de ontem? O que, que vocês acharam aí da guerra do Brasil contra a França aí? Foi bacana a guerra aí pra vocês? Como é que foi a live aí? Como é que foi? Foi bacana a transmissão? Tô mostrando, Lucas. Tô mostrando os ataques. Tô mostrando. Salve, Free Fire todo dia. É, cheguei tarde, mano. Foi mal, não. Chegou agora. Tá na hora. Tá na hora. Salve, Marques Miller. Salve aí. Boa noite. Salve, Glauber Mota. Salve, salve. Ataquezinho aqui, né, cara? Esse pessoal aqui... Esse ataque é muito forte aí. Em CV10 e CV11. E tem até CV12 fechando. Ronald Farias. Manda um salve pra galera do Clandestino. Fim de jogo, é clandestino, fim de jogo. Dom, sou viciado no coque, tenho 7 CVs. Caramba, galera, 7 CVs. Eu tenho 2 e já não dou conta. Davi, cara, Brasil ganhou. Brasil ganhou. Top demais. Dom, tem clã oficial? Tem o Tropa de Elite, o Carlos Rodrigo. É, o Tropa de Elite é meu clã oficial. Salve aí, boa noite, Breno. Tamo junto. Seja bem-vindo, beleza? É live de segunda. Hoje foi live surpresa, tá? Pessoal, hoje a live foi surpresa aí. É, eu não tinha transmitido ainda a guerra do pessoal, tá? Mas é a primeira vez que eu transmito aí do pessoal, que era do Apocalipse 2. É... Washington, vou tentar. Eu vou tentar. Dom, tenta fazer um torneio de CV11 domingo? Lucas, eu posso tentar, cara. Eu posso tentar fazer. Guerra firmeza, é. Igual a Copa de 94, muito bom. Dom não notificou. Caramba, Gustavo, hoje eu também fiz o seguinte. Eu programei a live, tá? Eu programei a live aí, foi top. Aí ele fica já o tempo todo contando aquele reloginho. Quantos minutos falta, né, pra começar a live. Engraçado, o YouTube de vez em quando dá uma bugada. O hino nacional foi emocionante, é. Foi bacana mesmo o hino ontem. Buenas noches, Alambre. Bem-vindo! Eu ataco em guerra, galera. Eu ataco, sim. Eu ataco, sim. Só que é o seguinte. É, eu não tô tendo tempo de ir pra guerra. Eu não quero deixar o clã na mão. E não fazer os ataques. Por conta aí das transmissões. Eu quero tá um pouco mais tranquilo pra poder fazer ataque nas guerras, entendeu? Deixa eu mostrar o ataque do pessoal também lá. Tá? Já que caiu o layout, eu vou mostrar. Acho que foi... Mesmo ataque, cara, olha só. Ataque de morceguinho. Morceguinho, meu amigo, morceguinho. Todo mundo usando essa estratégia de morcego em CV10. Pelo menos assim, muita gente, né? Não tem jeito, olha isso. Salve, Ostenta, salve aí, boa noite. Brasil, é o Brasil ontem. Brasil mandou bem, cara. Brasil mandou muito bem na guerra ontem. Salve, Gilberto Silva. Boa noite. Salve, salve. Tamo junto. Salve, Otávio Augusto. Salve aí. É... Salve, Darlison. Opa, sou novo no canal. Mais um inscrito. Coque sempre. Tamo junto, cara. Obrigado pelo sub aí. Obrigadão. É, não faço live segunda-feira. Eu só não faço live segunda. Salve, salve, Calango. Meu amigo Calango. Tamo junto. Boa noite aí. Vou mostrar, Calma. Deixa comigo. Salve, amigo Anderson. Aí, ó. Tamo junto, Anderson. Já começa a guerra no meu clã, BD de 40. Caramba, ô Calango, 14, 10. 14, CV12, cara, é isso mesmo? Tudo isso, ô Calango? Salve, Raquel BGM. Boa noite, salve, salve aí, seja bem-vindo à live. Tenho 2 CV, Flávia Costa, tem 2. Eu também tenho 2, galera. Alex Pereira, curti demais. Pô, obrigado, galera, obrigado aí pela presença de todo mundo ontem na live aí. PT, ó, PT dos caras também aí, ó, do pessoal da Rússia, tá? Esse clã é russo, tá, meus amigos? É, claro que sou, Washington, tamo junto, cara.
Lógico, sou amigo de todo mundo aí, logicamente. Salve, salve, Sad Boy, salve aí, boa noite. Deixa eu ver aqui. Manda um salve pro meu clã Heroes da Guerra. Salve aí pro pessoal do Heroes da Guerra aí. Salve, King Pablo, salve aí, boa noite. O que que tá rolando? Ah, tá tendo guerra pela GCPL, ô King Pablo. Essa guerra aqui, cara, é no BD da Supreme League, tá? É 48/18. Ah, não sei, Washington. Não sei se sou. Tem que dar uma olhada, cara. Tem que dar uma olhada, eu não lembro. Deixa eu mostrar o ataque do pessoal aqui. Enquanto isso. Eu acabei de mostrar esse ataque, né? Então, pera aí. Eu acabei de mostrar esse ataque aqui. Olha só, hein? Um suicide aqui, ó. Drag clone. Logicamente que ele clonou os balãozinhos, mas mesmo assim. Foi top esse ataque aqui, hein? Já conheço bastante essa variação de ataque. O pessoal que não conhece já pode já ir treinando, hein? Salve Daniel, salve Rick Gamer, salve Cássio Lopes, salve aí. Boa noite. Salve, salve Daniel Cruz, salve, boa noite aí. Salve Style Crew, salve, cara, boa noite aí, seja bem-vindo. Manda um quê? Um salve pro Guaxinim. Salve aí, Danilo Cruz, salve aí. Salve, salve Gobila Clash, cara, boa noite, Gobila. Tamo junto, cara. Salve Dom NNN, salve aí, boa noite. Mas, galera, gostei muito, tá? Obrigado a participação de todo mundo ontem na live aí. Foi top demais. Já tá tendo quase, acho que já passou de 16 mil inscritos, de 16 mil views o vídeo de ontem da live. Pô, muito obrigado a todo mundo aí. Dom 3K700, já chegamos a 3.700. Pô, muito bom. Rapidinho tá chegando em 4K, hein? Só falta 300 agora, hein? Só falta 300 para bater 4K. Salve pro cara inchado. Salve aí. Igor Tauan, manda um salve pro meu clã Os Perebas. Manda aí. Não é pereba nada, cara, nem nada. Quero ver BR versus Hermanos. Meus amigos. Bem provável que a próxima guerra da seleção brasileira, tá? Vai ser Brasil e Argentina. Guerra boa, hein? Guerra boa, Brasil e Argentina. Não vai ser nesse domingo, tá? Não vai ser nesse domingo. Vai ser bem provável no próximo. Esse domingo não tem guerra pela CWC. Não tem. Salve aí, Fimose Judaica. Salve, boa noite aí. Salve, Vitor Araújo. Vai ter CV11 hoje? Vitor, eu não sei se o pessoal do Hunters vai atacar a CV11 hoje. Mas se tiver, eu vou mostrar na live. Se tiver, eu vou mostrar na live aqui. E também se tiver ataque do pessoal lá do. Opa, tem ataque live aqui. Ataque de CV10, hein? Um Gouho, hein? Ó, o Leonardo fazendo um ataque de Gouho aí, ó. Rogues é top, hein? Eu gosto de ataque de Rogues. Salve, Diego Paiva. Salve aí, boa noite. Elisa, o nome da minha vila se chama Dom Corleone, cara. Dom Corleone. Silvânia Aparecida, oi, isso é live? É live, isso é live, estamos em live. Apenas um noob, cheguei tarde? Não, chegou não, começou tem 18 minutos, galera. 18 minutos. Sim, é live zona, ô Silvânia. Live zona. Live zona pela GCPL. Com algum prêmio? Tá meio difícil, hein, King Pablo, organizar um torneio com algum prêmio. Mas quem sabe, vamos lá, vamos lá. Renata Guzmão, acabei de me inscrever no seu canal. Obrigado pelo sub. Tamo junto, Renata. Seja bem-vindo à live aí. Meu amigo, aqui é o ataque do Leonardo de Rogues, hein? Um gorro aí, ó. Ataquei muito de Rogues, hein? Eu ainda ataco ainda de Rogues, mas no meu CV10. Mas o meu foco é CV12. Faço torneio de CV12? Então, sobre o torneio, pessoal, eu vou fazer assim, tá? Só tem que ter um pouquinho mais de paciência aí, porque tem muita live para transmitir. Na verdade, tem muita guerra de várias ligas para transmitir. Às vezes não sobra tempo, tá? Para fazer os torneios. Então, um pouquinho mais de paciência que a gente vai conseguir fazer os torneios aí para vocês de volta, tá? Ah, sim, eu vou aceitar, ô Marques. Deixa comigo, eu vou aceitar. Sou novo no canal. Tamo junto aí. Obrigado pelo sub.
Salve, André Kish. Salve aí, boa noite, tamo junto. Silvânia, seja bem-vinda à live aí, obrigado pela presença. E obrigado pelo sub, tamo junto, galera. Rodrigo Valente, vou fazer isso. Vou fazer. Vou fazer uma guerra com todos os inscritos, vou fazer sim. Meu amigo aqui, não deu, hein? Não deu pro Leonardo aqui. Infelizmente, não deu certo o ataque dele aí. O placar é esse aí, ó, 19-23, tá? Hunters contra... É um clã russo, não sei o nome do clã russo, né? Apican, Apican, não sei como é que fala, né? Tô falando como tá escrito, mas acho que a pronúncia não é essa. Ah, bem-vindo à família, Dom. Ah, tamo junto, André. Ah, eu não tô na guerra, ô Silvana, não tô na guerra. Não tô na guerra, galera. Desculpa, mas eu só tô transmitindo a guerra no Hunters aqui, tá? É, Marx, depois eu vou aceitar. Galera, essa aqui é minha conta aí, ó. Pessoal que não conhece a minha conta aí. CV12 praticamente full mata aí. Só faltam alguns murinhos. Deixa eu ver quantos muros faltam. 64 muros. E tropa, só falta... Acho que é um nível só do golem de gelo. Aí, ó. O dirigível tá indo pra full. Falta o golem de gelo e depois o servo. Um nível do servo também. E pronto. Tá resolvido aí. CV12 full mato. Salve aí, PG. E aí, PG, beleza? Tá sumido, hein? Boa noite, tamo junto. Meu amigo PG tá sumido. Tá sumidaço. E deixa eu colocar mais replay pra vocês, enquanto não tem ataque live aí. Ó, esse ataque, o pessoal, esse ataque aí é o mais utilizado realmente ainda em CV10. Tá? É, pelo menos, é o que eu mais vejo aí. Ainda mais o cara deixou besta solo aqui, aí já complicou um pouco mais, né? Com besta solo, mesmo com o inferno ali, múltiplo ali, não ia segurar. Ah, faz um ataque sem ser na guerra? Ah, pode deixar, Silvana, pode deixar, vou tentar fazer. Vou tentar. Não agora, depois da guerra aí, quando estiver quase encerrando a live, eu vou tentar. Salve, Dorfo, Rodzilla aqui, salve aí, tamo junto. É, o King, cara, não tem pretensão participando como jogador, talvez não. Quem sabe acontece aí de eu ir lá pra narrar o jogo pra galera e transmitir junto com o pessoal lá. Não sei, né? Vai, pensou? Vai que eu sou convidado. Sumiu todo mundo, PG. Sumiu todo mundo, cara. Sumiu. A galera da antiga aí não tem praticamente ninguém mais, PG. Mas quem sabe, né? Tudo pode acontecer, galera. Mas pra atacar, não vou, tá? É, não tem como não, King. Salve, salve, chute gol, salve aí, tamo junto, boa noite, seja bem-vindo aí. Muito obrigado pela presença. Vai ser PT aqui, aqui é só o replay, o pessoal da Rússia já tinha feito esse ataque aqui. Então, vai ser um PTzaço aí. Galera, essa estratégia aí é muito usada. Não tem jeito. Fecha mesmo, não tem como, é PT direto aí. Deixa eu ver se tem mais ataque aqui pra eu mostrar pra vocês. Tem mais um ataque aqui. Em cima do Bob Esponja. Olha isso, meu amigo. Eu acho que... A maioria dos ataques que o pessoal fez aqui, desse clã da Rússia, é ataque de morcego. É ataque de morcego. Salve, salve, Marcos Jafar. Salve aí, boa noite. Tridente, salve aí, cara. Boa noite, tamo junto aí. Não, canal Chute Gol. Um só que é BR. Só o Hunters que é BR. O outro é um clã russo. Ronald, não faço, cara. Não jogo Clash Royale. É, Gustavo, bem provável que vai passar no canal da própria Supercell. Eu acho que vai ser direto na Supercell. Salve, salve, Mari e Yuki. Boa noite. Seja bem-vindo à live aí. Obrigado pela presença. Tamo junto. Mas é bem provável que vai ser passado o Mundial, galera. Lógico, né? Vai ser, quem vai transmitir vai ser o oficial da Supercell, o canal da Supercell.
Mas eu acho que, cara, já, eu acho que vai dar BR, BR na final, hein? BR vai chegar junto lá. BR vai chegar junto nessa final. Eu tenho ele num grupo, o King Pablo, mas eu não sei o motivo dele estar off, cara. Não sei te passar. Salve, Danilo! Boa noite, Danilo. Seja bem-vindo. Salve, Leandro! Leandro Brau aí, salve. Boa noite também. Tamo junto. Salve, Gabriel Santos. E aí, cara? Boa noite. Seja bem-vindo também à live aí. Live de segunda-feira, meus amigos. É uma live surpresa, porque eu não faço live segunda. Segunda-feira aí, raramente eu faço live, mas quando precisa, a gente vai fazer live sim, tá? Mas não é o normal do canal fazer live na segunda. Mas vamos ver, Rodrigo, vamos ver. Quem sabe acontece alguma coisa boa aí. Foi um PT do cara aí, ó, do Salomon. Clã russo. Meus amigos, o placar é esse, 23 a 19. Yandi Mamá. Pô, obrigado pelo superchat aí, um realzão no superchat, tamo junto. Valeu aí. Muito obrigado pelo superchat, Yon Tiang. Deixa eu ver se tem mais ataque aqui pra mostrar. Acho que aqui eu não mostrei ainda, eu mostrei já. Já mostrei, ó. O pessoal do clã russo só faz ataque de Batman, cara. Meu amigo. Acho que já mostrei todos os ataques que foram PT aqui, não já? Eu não mostrei esse do óbito, eu acho. Olha isso. Todos os ataques, todos. Obrigado, Ian. Obrigado. Obrigado aí. Dom, que campeonato é esse, Gabriel? Esse é da GCPL, cara. Chama Global Clans Premier League. É um novo campeonato, digamos assim, né? É a primeira edição, tá? A primeira edição só. Então, tem bastante clã BR participando. Tem várias ligas. Antigamente era o PG. Antigamente era todo dia. Não, o Queen of Dead não teve ainda. Não teve nenhum PT em CV11. Nem teve ataque de CV11 ainda. Não teve. Nem de CV12. Tá? Nem de CV12. Eu não sei, ô Cauã. O pessoal vai fazer algum ataque de CV12 hoje e CV11 ou vai deixar só pra amanhã? Porque a guerra só termina amanhã. Pessoal, só termina amanhã. Salve, salve, Nyson! Boa noite, seja bem-vindo. Chegando agora. Ah, tamo junto, Nyson. Obrigado. Salve, Arlen. Salve, salve, amigo Arlen. Boa noite aí. Seja bem-vindo, Arlen. Obrigado, cara, pela presença. Salve, Mr. Alê. Salve aí. Boa noite, Mr. Alê. Tamo junto. Seja bem-vindo também aí. Ó, é que eu falo. Esse ataque tá muito forte. Pessoal, tá muito forte. Então o pessoal já pode treinar. Valeu, canal ChuteGol. Tamo junto. Salve, salve. Só Top José. Boa noite aí. Adrion Game. Boa noite. Acabei de chegar. Seja bem-vindo, Adrion. Obrigado pela presença. Volta a jogar, PG. Volta a jogar que é GG. Com certeza. A live de ontem foi top. Eu digitando e tal. Tinha nem quanto 1K de pessoas assistindo. Tinha bastante gente, vale. Ontem... Galera, ontem a live bombou. Eu agradeço a todo mundo que estava presente na live. Salve, salve, Lenon. Salve aí. Dom, manda um salve pro Rafa e a Ana. Ah, salve aí, galera. Tamo junto. Ontem a guerra foi top, né, galera? Gostaram aí? Brasil e França foi muito top. Muito top. Salve, Marcos Vinícius. Salve aí. Boa noite. Seja bem-vindo, Marcos. 4K de troféus no Brawl. Muito bom, hein, PG? Meu amigo Maurício, salve, salve, Maurício. Pegamos o Indian Warriors. Estão com 2 TH11 a menos. Caramba. Temos ataque aqui, live. Do Tiff. Ataque do Tiff aí, galera. Ó, Lalu, hein? Um Lalu aí do nosso amigo Tiff. Vamos ver esse ataque aqui. Esse layout aqui do... Desse clã russo aqui, eu não tinha visto ainda, hein? Olha que eu já vi bastante layout de CV10, hein? Eu não tô no clã, o Top José, não, esse clã não é o meu. Salve, Eduardo Fernando. Salve, Fernando, sempre trazendo guerra top. Tamo junto, obrigado.
Darlison não, o Marinal, o Kings não tá participando da GCPL, cara. Não tá participando, tá? O Kings agora, galera, é só CV12. O Kings não vai puxar mais guerra, tá? Guerra Mix, que tem outros CVs, é só CV12 agora. Adrian, vi a live ontem e já me inscrevi. Tamo junto, obrigado. Salve, Hans Koch, salve, boa noite. Jogo sim, Silvana, jogo sim. Quero ver você mais no Kings. Quem sabe, cara, depende do convite aí do nosso amigo, do Mari lá. Se o Mari convidar, a gente vai lá. Marcos Vinícius, eu vou tentar descobrir, cara. Eu não sei qual era a música, porque eu não tenho como ouvir o áudio, né? Assim, eu não consigo ouvir. Mas depois eu tento pegar lá. Salve, salve, Maurício. Pegou o Indians Warriors. Tamo junto, Maurício. Duas TH11 a menos, vai ter que imitar, hein? Vai ter que imitar, Maurício. Vai ter que imitar. Bom, veio o drop aí do Tiff aí, ó. A entrada já pegou Rainha, Castelo. Não tem nem... Ó, não tem nem inferno mais, meu amigo. Agora... Tá bem encaminhado aqui, hein? Vai aqui. Aqui é PT, hein? Aqui vai ser PT, meus amigos. Aqui vai ser PT. Vai ser PT aqui. Não foi PT. Rapaz, olha isso. Não, tem bastante balão vivo, porém... Tem Torre do Mago ali, hein? Naquela... Nossa, acabou. Acabou, hein? A bomba vermelha derrubou o restante de balão que tava em pé ali ainda, hein? Boa noite, RK Hero. Boa noite aí, seja bem-vindo. Tamo junto. Eu tenho duas contas, tenho duas contas. Ah, só top, José. O meu clã é o Tropa de Elite. É o Tropa de Elite. Galera, faltou pouco, hein? Aquela bomba vermelha ali derrubou os balãozinhos, tudo do nosso amigo aí. 20-23, esse é o placar. 20-23. Lucas Soares, a Supercell divulgou no jogo a live. Foi sim, cara, divulgou. Foi muito top ontem, galera. Foi muito top. 7 contas? Muita conta, hein? Só top dizer, o pessoal tá recrutando só CV10 full pra cima, cara. Salve, Joseph Luiz. Salve aí, boa noite. Salve, José Carlos Lourenço. Boa noite também. Será que ganha? Galera. Não sei, galera. Assim, a guerra tá bem no começo. Tem ataque live aqui do Marcelo agora. Não tem CV9, tá? Nesse BD aqui. Não tem CV9, ô pessoal. É só CV12, 11 e 10. Acabou CV9. Salve, salve aí, RK Hero. Boa noite, tamo junto. Ó, um full aluno, hein, cara. Fez um Suicide Drag Clone aqui, ó. O Marcelo fez... Essa entrada tá muito forte, ó. Caiu Rainha. Tem que cair aquele BBDG, hein. Olha a entrada, galera. Olha isso. Olha como é que limpou a vila aí. Só com o dragão elétrico. Galera, é muito forte essa entrada aí. Em CV10, né? Aliás, em CV12 tá muito forte também. Carlos Rodrigo. Cara, eu não tenho a listagem de todos os clãs que participam da Supreme. Mas o que eu posso te falar. É o Hunters, o HB, o Caro. Esses é o que eu lembro assim, de cabeça agora, tá, Carlos? PG, a live foi divulgada no Supercell? Foi sim, ô PG, foi sim. Ô Zé, não, essa guerra aqui não tem, o Kings não tá participando da GCPL. O Kings não tá participando, tá, ô pessoal? O Kings agora tá focado agora em CV12, tá? O Marinal vai fazer o Kings agora só CV12. Só CV12, não vai ter mais guerra mista do Kings. Até porque ele tá focado aí no Mundial. Então, já sabe que CV12 só vai ter guerra de CV12 lá. Olha isso. Tem bastante balão vivo ali, porém, a Torre do Mago acho que vai mitar ali, hein? Nossa, olha isso. Não deu, hein? Não fechou, hein? O Marcelo não fechou também. Salve, Teus! Tiel Assunção, salve aí. Boa noite.
É, Manaus, terra de gente que joga coque. Aí sim, cara. Muito bom, Tiel. É, pessoal, coque não morreu, coque não morreu. Salve aí de tudo tem, salve, boa noite. Tamo junto. Tá aí. Não deu pro nosso amigo Marcelo, hein? Galera, o placar da guerra é esse aí, ó. 20 a 23. Hunters contra um clã russo aí. Não sei o nome, como é que chama, né? Apican. Apican, sei lá como é que é. Sim, Carlos Rodrigo, se der, cara, se der pra eu fazer a transmissão em guerra mais, digamos assim, na outras ligas da GCPL, eu vou sim. Salve, Destruidor BR, boa noite. Eu sou novo no canal, quem narra é PTZero também. Tamo junto, Destruidor, tamo junto. Salve, Augusto César, boa noite aí. Será que ganha dos russos? Rapaz, Hero, meu amigo, tá no começo assim, né, digamos. A guerra tá no começo, tem muito ataque pro pessoal fazer ainda. Não tem nada decidido ainda. Porém, o pessoal da Rússia tá com 4 ataques a menos e com 3 estrelas a mais, né? A gente não sabe. Mas a guerra normalmente costuma ser decidida mais lá pro final, né? Faltando, sei lá, umas 3 horas aí de guerra. É capaz de já tá decidindo essa guerra aí. Deixa eu ver aqui o clã russo. Logicamente a gente não vai conseguir entender nada, mas dá pra ver aqui o número. Olha aí, ó. Os caras estão com 5 vitórias aí seguidas aí, hein? Não conheço nenhum desses clãs que eles pegaram. Não conheço. Salve, Nubizal. Salve aí. Boa noite, Nubizal. Obrigado pela presença. Não, de tudo tem sem falar russo. Boa, boa. Deixa eu deixar rolando ataque aqui pra vocês. Deixa rolando PT aqui. Live de segunda salvou a minha noite. Rapaz, deu sorte, cara. Deu sorte mesmo, hein? Foi um Alk Lalum aqui do Tiff. Um Alk Lalum do Tiff aí. Top demais. Boa noite, Mário Rubens. Boa noite. Seja bem-vindo à live aí. Obrigado pela presença. É, Lucas, esse Hunters aqui, cara, era o pessoal, todo mundo que era do Apocalipse 2, tá? É, o Apocalipse 2 virou Hunters agora. Mas é o mesmo nome, é o mesmo nome. Foi um Alk Lalum do Tiff aí, ó. Um Alk Lalum top, hein? É, galera, como é que tá a qualidade da live pra vocês aí? Tá de boa a live aí? Tá legal o áudio, o vídeo tá bom pra vocês aí? O Adrian, né? Teria mais uma agora domingo, porém não vai ter mais essa guerra de domingo, tá? E aí já entra já na parte já contra a Argentina. Vai ser bem provável, vai ser Brasil e Argentina aí. Tem que esperar para passar o Adrian, tem que esperar para ver, porque essa fase agora é a fase de grupos. E o jogo contra a Argentina já sai da fase de grupos. Tá muito boa? Tamo junto então. Obrigado, pessoal, obrigado aí pelo feedback, isso aí me ajuda muito aí para saber se tá tudo certo com a live. Tamo junto aí. Obrigado mesmo. Mas, em relação aí à guerra do Brasil, a próxima agora vai ser contra a Argentina. Brasil e Argentina, meu amigo. Salve, Bruno BR. Boa noite. Salve, salve. Tamo junto. Osés Dias, obrigado por manter o Coque vivo. Sou muito fã desse jogo. Cara, tamo junto, Osés. Cara, Coque não morreu. No canal aqui não morre. Não morre o Coque, galera. Não morre. Não vai morrer Coque. Salve, Minifly. Sou novo. Boa noite, cara. Seja bem-vindo aí. Salve, PTBR Master. E aí, beleza? Boa noite também. Salve, salve. Tamo junto. Já deu um zoom na tela aí. É, Coque é imortal. Coque é imortal. Minifly, vim por causa do meu amigo que mandou o seu link. Sou novo. Obrigado pelo sub. Tamo junto. Seja bem-vindo aí, Minifly. Salve, Igor Coutinho. Boa noite, Igor. Seja bem-vindo. Próximo torneio quando? Carlos Rodrigo, cara, eu tenho que ver direitinho, galera, por conta aí das lives que eu tenho que fazer de guerra. Das transmissões aí de guerra. Dos torneios. Tem GCPL, tem MLCW, tem NDL Pro. Tem NDL Amador. Tem guerra random, que o pessoal às vezes casa uma guerra BR, guerra top, então tem. Hoje, galera, hoje o pessoal que não conhece o canal ainda aí, chegou agora aí, de ontem para hoje. Normalmente eu não faço live do dia de segunda, tá? Hoje eu abri uma exceção aqui pro pessoal do Hunters para fazer a cobertura aí da GCPL. O que eu acho sobre um CV13?
Vai ser top, né, cara? Mais um farm aí. Não vamos ter como. Vai ter que farmar muito. Mas muito, muito, muito. Faz tempo que não assisto sua live. Bateu uma meta grande. Pois é, Bruno. Chegamos a quase 4K de inscritos, cara. Falta pouco, falta pouco. Mas vamos chegar, vamos chegar. Já tô querendo clã pra liga. Muito bom, Mr. Ali. É, Leonardo, eu faço torneio, cara. Eu faço torneio. Eu faço bastante torneio aqui. Já fiz torneio do CV9, 10, CV8, CV7. Já fiz torneio. É, o de 11 eu tentei fazer. Tinha pouca pessoa. Tinha poucas pessoas. Não deu pra fazer. Mas já fiz bastante torneio, galera. Fiz bastante aí no canal. Se vocês olharem pra trás aí, nas lives passadas, vocês vão conseguir ver aí os torneios que eu fiz. O pessoal agora tem que focar em CV12, né? O pessoal, pra ir participar do Campeonato Mundial, vai ser só CV12. Caramba, Bruno, não tava achando o canal? Caramba! Sou novo aqui, mas já tô gostando. Mais um inscrito. Obrigado, Hiro. Obrigado, cara, pelo subzão. Você sabe dizer como é a classificação da CWC? Ô, Adrion, tem um site que mostra como que tá a classificação. É, daqui a pouco eu vou colocar o site aí pra vocês aí no chat, tá? E tem o seguinte, tem um canal do Discord da CWC. Lá também fica sabendo muita coisa, só que tá tudo em inglês, o pessoal lá só fala inglês. Mário Rubens, eu trago live no canal de terça a domingo, só segunda que não tem. Salve, Natan Oliveira, boa noite, Natan, seja bem-vindo. Oito meses que eu comecei a fazer live aí. O canal já é antigo, mas é fazer live mesmo, só comecei tem 8 meses. Foi um PT top aí do Johnny Capitão. PT aí com feitiço do morceguinho. Feitiço dos morceguinhos aí. Tá muito OP, não tem jeito. O pessoal tem que tá usando muito. Impossível, cara. Impossível esses morceguinhos, tá? Impossível. Impossível. Não tem como, Bruno. Não tem. Não tem nem pra mim. Valeu, Mr. Alert. Tamo junto. Vai lá. A fome apertou. Vou mostrar, vou mostrar. Valeu, Queen of Dead. Tem ataque live. Vamos lá de ataque live. Augusto, hein? Atacando 10v10 aqui. Ó, um gorro, hein? Gorro aí, ó. Gorro. Pra quem não sabe, aí, ataque de Rogues aí. Um ataque top, tá? Vamos ver o que, que vai dar aqui o nosso amigo Augusto. Bom, tá levando 4 curas ali, 2 venenos, hein? Boa sorte aí ao Augusto. Fechar esse CV10, hein? Tem que fechar esse CV10 aí pra ficar bacana, hein? Aí já empata, hein? Boa noite, Mayara Ramona. Boa noite, seja bem-vindo aí. Obrigado pela presença. Bom, tinha gole de gelo e DG, hein? Olha isso, hein? Golem de gelo mita. Mita demais aí. No castelo, né? Atrasa demais aí. Marcos Nilson, pode deixar. Depois eu mostro. Depois desse ataque aqui, eu mostro a minha vila. Liga vindo. Quero ver o Kings matando. Pô, Rodrigo. Seria top, né? Mostrar aí os ataques da do Kings. Salve, salve. Natan Oliveira. Salve aí. Boa noite, Natan. Obrigado pela presença. Bom... Veio os rogues agora, matou a rainha. Tem bastante rogue, hein? Tem 4 curas. Nossa, voou rogue pra todo lado aqui, hein? Meu amigo, olha o tanto de rogue que voou já, hein? Não sei, hein? Não sei se vai fechar, hein? Meu amigo, aqui não deu. Aqui não vai fechar. Tem pouco rogue agora, tem inferno ainda. Não vai fechar. Vitor Araújo, depois que eles, os morcegos chegaram, nunca mais ataquei terrestre. Caramba, Vitor, sério? Só tá fazendo ataque de morcego agora? Meu amigo, aqui foi feio do Augusto, hein? Não deu pro Augusto aqui, não fechou essa vila. Vai ficar com uma estrela só. Rapaz, a vila do pessoal aqui do... da Rússia, uns layoutzinhos bacana, hein? Tá defendendo bem os layouts da Rússia.
Tá defendendo bem aqui, ó. Pessoal da Rússia aí. Não dá pra saber o nome do clã exato, né? Salve Relâmpago Marquinhos, salve, sou novo aqui, boa noite. É, salve Fabrício, meu primo aí, ó. Tamo junto, Fabrício, obrigado pela presença aí. Apareceu aí, Fabrício. Tamo junto. É no dip? Ô, Bruno, só não pode fazer dip em CV11, cara. CV11 não pode atacar CV10, mas CV12 pode fazer dip. Quando vai ser CWC de novo? É, ô, Japa, bem provável, tá? Que vai ser a Argentina, galera. Vai ser Brasil e Argentina. É, sem ser esse domingo, bem provável que seja o próximo domingo, tá? Deixa eu mostrar minha vila aqui, o pessoal. O pessoal pediu pra mostrar minha vila. Essa aí é a minha vila, galera, ó. Enquanto não tem ataque live, essa aí é a minha vila. Marcos Vinícius, eu não sei qual é o nome da música, eu não consigo ouvir. É, ô Marcos, todas as músicas que tá tocando na live estão aí na descrição da live. Então dá uma olhada aí na descrição. Tem o link delas aí pro YouTube, tem tudo certinho que você consegue ouvir. É, obrigado, Fabrício, obrigado. Tá a minha vila aí, meu senhor. A minha vila tá aí. Boa noite, Márcio Dias. Boa noite, salve, salve aí. Tamo junto. A Argentina perdeu pra China. Então, ô Japa, ainda não tá nada decidido. Ainda não sei qual vai ser a data, tá? Não sei qual vai ser a data aí, exatamente, da próxima guerra. Mas, eu acho que tá chegando. Tá chegando, sem ser esse domingo, né? Lembrando que domingo agora não vai ter CWC, tá, galera? Não tem, domingão não tem CWC. Essa aí é a minha vila do construtor. Duelo contra os Los Hermanos. O Alberto aí vai ser top. Vai ser, cara. Brasil e Argentina é sempre top demais, né? Obrigado, Roberto. Tamo junto. Mas, o Water, na verdade é o seguinte. Hoje não tem live no canal. Hoje abri uma exceção pro pessoal aqui, tá? Do Hunter. É, do Hunters, cara. Então, segunda-feira não tem live, mas... As lives no canal são sempre às 8, cara. De 8h30, né? 8h30. Mas é de terça a domingo. Salvo algumas exceções aí que eu faço live na segunda. É, ou começo a live um pouco mais cedo durante a semana. Às vezes pode acontecer, pessoal, de eu começar a live 6 horas da tarde aí, tá? Depende da guerra que eu vou transmitir. Então acontece muito isso. Brasil e Argentina, duelo de titãs. Galera, duelo de titãs. Meus amigos, Brasil e Argentina vai ser top. É, quantas estrelas de guerra eu tenho, Felipe? Eu tenho bastante já. 1293. Salve, salve. É, Adriano Brindeiro, boa noite. Seja bem-vindo à live aí. Obrigado pela presença. Tá aí, ó, o resumo da minha vila. Fabrício Dantas, vila top. Tamo junto. Galera, tá aí, ó. Esse é o perfil das minhas tropas aí. Essa é a minha vila. Deixa eu voltar aqui pra guerra, não tem nada de ataque ainda. 15 ataques pro pessoal do Hunters e 10 ataques pro pessoal aí do clã russo. Salve, fera, salve aí, boa noite. Tamo junto, fera. Tá sumido, hein, fera. Mas tamo junto, obrigado pela presença. Salve, Israel Gonçalves. Boa noite, Israel, tamo junto. Tomando um salve pro meu povo aqui de Belém. É, salve pra galera de Belém aí, salve, salve. Live top, tamo junto. Beleza, Gustavo? Obrigado, cara. Boa noite aí. Salve, Fernando Pereira. Boa noite. Guerra top ontem. Live foi top. Obrigado, Fernando. Meu xará aí. Tamo junto. Valeu aí pela presença. É, fera, não posso olhar a vila hoje, cara, porque eu tô transmitindo guerra. Mas na próxima, com certeza, eu consigo olhar a sua vila. Ou no final da live. Boa noite, MKW. Boa noite. Seja bem-vindo. É, Washington, meu amigo Washington, cara, deixa pro final da live aqui. Eu consigo visitar umas duas vilas antes de encerrar. É, Lucas Brito, boa noite também. Seja bem-vindo, Lucas. Obrigado pela presença. Tô só aguardando o pessoal fazer ataques aqui. Deixa eu mostrar o ataque do pessoal também. É, da Rússia, né? Rapaz, esse aqui fez um ataque bonito, hein? É, Drag Clone. Até tirei print, então tá tranquilo. Vamos que vamos. Salve, Augusto Lima, boa noite. PTBR, salve aí. Você vê se faz contra Portugal. Ah, eu transmiti a guerra da CWC. Portugal, transmiti. Não sei se o pessoal vai precisar de transmissão. Eu consigo fazer também, galera. Porque como eu sou streamer oficial da CWC, eu posso transmitir guerra de qualquer país, tá? É, se o pessoal dos países que estiver fazendo guerra não tiver streamer,
e quiserem que eu transmita, eu consigo transmitir. Diz um ataque bom de guerra para CV10 terrestre. Fera, cara, um Hulk mineiros, cara, fecha muito. Ontem eu mostrei na... ontem o Martini fez um ataque muito top, galera. O Martini aí, da seleção, fez um ataque full peca. Em CV10 full mato aí, fechou. PTzaço, tá aí. Salve, Joseph Luiz. Salve, salve. Boa noite. E aí, Wildes. Beleza? Cabelo tranquilo, tranquilo. Segundona, né, cara? Segundona fazendo live aí. Exceção aí nessa segunda, tá? Pessoal que sabe que eu não faço live nas segundas-feiras aí. Mas tamo junto. Salve Neto Delay, salve aí, boa noite. Salve Biel Gamer. E aí, beleza? Boa noite pra vocês aí. Sejam bem-vindos à live, meus amigos. Tamo junto. Galera, daqui a pouco tem mais ataque live aí do pessoal. Eu acho que o pessoal da Rússia tá dormindo, cara. Eu acho que tá dormindo. Salve Guilherme Santos. Boa noite, Guilherme. Boa noite, Vivi. Boa noite. Obrigado pela presença, a Vivi é minha tia, galera. Tamo junto, família em peso aí na live, família em peso aí. Ah, esse bot tá respondendo rápido? Tá respondendo, tá sim, tá com pouco lag hoje, OPG. Dom tem parceiros? Como assim, Carlos? Não entendi. Salve, Marco Antônio, salve aí, boa noite. Você vai atacar na próxima guerra? Ô, Márcio, então, eu não tô na guerra, mas bem provável que eu vou atacar, tá? Vou atacar na liga. Eu acho que eu vou entrar em liga e vou fazer ataque na liga. Salve, salve, Soldier, meu amigo Soldier. Live segunda, né? Hoje foi exceção, Soldier. Hoje foi uma exceção. Não, não tem, Carlos. Não tem parceiros, cara. Somente eu mesmo aí. Posso entrar no seu clã? Guilherme, qual é o seu CV? Na verdade, eu não tô no meu clã, tá, galera? Não tô. Não tô no meu clã, tô no clã. Tem ataque live, bora lá. Pegamos aqui um ataque live na hora, hein? Do Didi. Um Hulk Lalum. Um Hulk Lalum do nosso amigo Didi aí. Vamos ver. Ah, tamo junto, ô PTBR. Você viu o vídeo lá da Guerra de Portugal? Foi contra Djibouti, eu acho, se eu não me engano, acho que foi Djibouti. Djibouti? Acho que foi isso, cara. Foi Portugal e Djibouti. A live tá salva aí no canal. Martini, é o nome do seu filho, cara. Um salve aí pro seu filho. Boa noite também. Tamo junto. Obrigado pela presença na live. Ó, tem mais ataque live, galera. Daqui a pouco eu mostro, tá? Daqui a pouco a gente vai ficar sabendo quem foi que fez o ataque, se foi os russos. Ou se foi BR aqui, tá? O pessoal que não conhece o Hunters ainda, tá? Chegou agora na live aí. O Hunters, galera, era o clã, tá? Do antigo Apocalipse 2. Tá? Então, esse aí é o clã. Vamos ver se vai dar bom aqui pro Didi, hein? Golem de gelo, hein, cara? Golem de gelo mita demais na defesa. Balãozão de frente pro dispersor. Isso não é bom, hein? Marcos Inícios, então. Tem outro ataque live. Eu não tenho tempo de criar e administrar um clã. Essa é a verdade, ô Marcos. Por isso que eu não criei um clã até hoje. Olha só, hein. O Hulk tá vivo aqui ainda. Rainha... Morreu rainha agora pro rei, junto com a besta ali. Cara, olha esse layout do... Meu amigo, eu nunca vi esse layout aqui. O cara colocou uma besta pro lado de fora. Aqui não deu, hein? Aqui não deu pro Didi, hein? Infelizmente não deu. Fernando, não conheço, cara. Clã de desafio pra CV11, não conheço. Salve, Lucas Brito. Boa noite, Lucas. Obrigado aí pela presença. Meu amigo, já era. Infelizmente pro Didi aqui não deu bom. Tem ataque live aqui em cima. Tem dois ataques live, daqui a pouco eu mostro pra vocês. Salve, Grego, salve aí, salve pro pessoal do Academia. O Grego é lá do Academia. Ó, Marcelo atacando aqui, hein? DG Elétrico ficou vivo aqui ainda, hein? Tem 5 balões, tem lava vivo ainda, tem uma cura. Tem outra aceleração, olha, tá bem. Tá bem encaminhado, hein? Será que vai ser PT aqui? Ele poderia ter usado aquela cura. Acho que ele errou a cura, hein? Teria que usar a cura aqui, ó. Na inferno.
Se curasse aqui na Inferno aqui, eu acho que... Bom, pode ser PT ainda, hein? Será? Ah, morreu. E morreu os balãozinhos. Agora não vai ser PT, hein? Ficou antiaéreo em pé e mais uma torre arqueira ali, ó. Quase, hein, meu amigo? Quase, hein? Se ele segura um pouco a cura e jogasse ali perto da antiaérea ali, eu acho que dava pra ser PT, hein? Bialgame, pra entrar no Tropa de Elite, cara, tem que ser CV10 full pra cima. CV10 full pra cima. Menos do que isso, a gente não tá recrutando. Galera, se curasse um pouquinho depois... Eu acho que ele errou sem querer. Eu acho que ele errou a cura ali. Aqui era PT, hein? Bom, de qualquer forma, agora é só ajustar. Hello, my friend Gary. Get the party. Welcome to my stream, bro. Thank you. Bom, teve ataque aqui em cima, deixa eu ver. Teve 3 ataques aqui na sequência, né? Nenhum deles foi PT, hein? Nenhum ataque foi PT. Hero, tem sim, o canal tem Discord. O canal, o link do Discord, galera, tá na descrição aí da live. Perdi o lançador e carrinho e doaram quebra-muro 3 e 2 magos. Caramba, fera, aí não, hein? Aí não tem jeito, hein, ô fera. Aí tá de sacanagem o pessoal do seu clã aí, pô. Tem que falar com o pessoal do acerto aí pra não atrapalhar na guerra, se for em guerra principalmente, né? Galera, o pessoal tem que fechar aqui, hein? Tem que começar a dar PT aqui o pessoal do Hunters, hein? Não tá bom, hein? Não tá bom, hein? Ó, 61, 64%, 71, 95% aqui. Olha só, hein? 87, 81 do Tiff aqui, ó. Tem que melhorar, hein, pessoal? Tem 18, são 18 CV10. Bom, de qualquer forma, agora, teoricamente, já virou um scout, né? Já virou um scout essas vilas aqui. Salve, Wallhacker! Salve, boa noite aí! Obrigado pela presença. Acontece, fera, mas tem que ver, falar com o pessoal aí, o pessoal falar, pô, dou acerto da próxima vez aí, porque tá atrapalhando aí o desempenho, de repente, do farm, alguma coisa, né? Galera, essa aí é a guerra da GCPL, tá? É Global Clans Premier League aí, ó. É a Liga Suprema, tá? Que é o BD mais alto, tá? É um BD que só tem CV12, 11 e CV10. Não tem mais CV9. Salve, salve, Arcri Cipher. Salve, boa noite. Seja bem-vindo. Ah, tamo junto, ó. Obrigado pela presença aí. Bruno Moura, trabalha com o quê? Trabalha com TI, cara. Com TI, tecnologia da informação. Salve, Allen. Salve aí, boa noite, meu amigo. Salve, Marcelo Augusto, manda um salve pro clã Família Black, salve, salve pra galera do seu clã, cara, Família Black. Cadê o PT? Ai, Ali, tá, daqui a pouco aparece o PT. Vou estar atento aos teus próximos vídeos, tamo junto, ô PTBR. Amanhã tem live de novo, né, amanhã tem live. Brasil já ganhou essa GCPL. Ô Bruno, tem bastante clã, cara, bastante clã. Bastante clã BR mesmo na GCPL, tá, ô Bruno Santos. Trabalha com informática, ô Bruno. Informática. Galera, essa guerra não tá muito boa pro Hunters não, hein? Olha isso. 18 ataques, 25 estrelas. 10 ataques do pessoal da Rússia, 23 estrelas, hein? Rapaz, tá ficando puxado esses ataques aí. Tem que começar a fechar, hein? Como que consegue a caneca? Biel, tem que ser patrocinador do canal, cara, por pelo menos 3 meses. Opa, tem ataque live, vamos lá. Ó, já temos ataque de CV11, hein? Tem ataque de CV11, galera. Ataque é um Walk Hogs aí, do Tiff. Tiff Robert aí, ó. Ataque de Hogs do nosso amigo Tiff. Um Walk Hogs, né? Um Walk Hogs. Arte, na verdade, eu já tenho um clã, cara. É o Tropa de Elite. Daniel Cruz, o nome do meu clã é o Tropa de Elite. Salve, salve, Hal B. Hello, my friend, Hal B. Welcome to my stream, bro. Salve, Vinícius. Boa noite. Live hoje, tá... Todo mundo tá assustado. Hoje foi uma exceção, tá, Vinícius? Hoje foi uma exceção. Uma exceção. Vinícius é lá do Tropa, lá. Ô, Vinícius, coloca a tag do Tropa aí. Tem um pessoal querendo entrar no Tropa, mas eu já falei pro pessoal que só CV10 full pra cima. Tem como você colocar a tag aí do Tropa?
Hoje estamos ganhando 76 a 60. Muito bom, muito bom. Galera, saiu o castelo. Rainha tá no AUG vivo ali ainda, ó. Reizão lá em cima tancando um slot da Inferno. Golem de gelo, né, galera? Golem de gelo é muito chato no castelo. Atrapalha muito aí, Golem de gelo. Ó, caiu o Inferno. Meu amigo, eu acho que... Ó, vai cair Rainha. Já caiu o castelo. Se cair Águia, boa chance de ser PT, hein? Eu acho que vai cair Águia. Caiu Rainha, olha só. Caiu Rainha do inimigo. Galera, será que vai ser PT aqui? DG, comecei a acompanhar o seu canal há pouco tempo. Estou adorando mais um sub. Obrigado, tamo junto. Salve aí, David Silva. Salve, salve. Manda um salve pro clã. Os noobs. Os noobs, né? Salve, salve. Guilherme, daqui a pouco eu mostro de novo a minha vila. Já mostrei um pouco atrás, um tempo atrás aí. Já eu mostro de novo. Galera, acho que aqui vai ser PT, hein? Rainha tá viva aqui no AUG ainda. Tem bastante rogues vivo. 50 segundos pra terminar o ataque. Galera, eu acho que vai ser PT, hein, cara. Vai ser PT do Tiff aqui, hein. O problema vai ser os rogues ali, hein. Não sei se vai cair, hein. Se cair a arqueirinha. Caiu a torre arqueira. Rapaz, tá... Meu amigo, vai ser PT, hein. Vai ser PT. Acho que no fio da rabiola, hein, cara. Vai ser PT no fio da rabiola. Vai ser PT, hein. Vai ser PT. 13 segundos, galera. 13 segundos. Ih, galera. Não vai ser PT, eu acho, hein. Bateu no muro agora. Não vai ser PT. Salve, salve, Dom Black aqui. Ah, tamo junto, Black. Tamo junto. Seja bem-vindo aí. Time, galera. Time, hein. Rainha bateu no muro. Ficou no muro. Galera, tem que arrumar, hein. Ó, pessoal, a tag do clã aí, ó, do Tropa de Elite, o nosso amigo Vinícius colocou aí, tá? Essa aí é a tag, quem quer... se for Server 10 full mato pra cima, pode entrar, cara. Quer dizer, pode entrar não, né? O pessoal que recruta lá vai dar uma olhada aí se dá pra entrar ou não. Ah, Fernando, a tradução do clã é Mano. É Mano, Washington? Obrigado, ô Vinícius, obrigado. Ah, obrigado, PT, tamo junto. Obrigado pela moral de sempre aí. Valeu, tamo junto. Galera, essa guerra tá meio... Não tá muito boa, hein? Por enquanto, assim, pro lado do pessoal do Hunters aqui. Tá dando azar, não tá fechando as vilas. Não tá caindo nenhuma vila. Salve, salve, Fábio Lisboa. Boa noite, Fábio. Tamo junto. Que isso, Pedro? Você acha que o jogo tá falido, cara? Que nada. Coque é vida. Coque não morreu, cara. Muita gente joga Coque aí. Coque, pra mim, tá na melhor fase agora. Tem mundial de Coque aí, cara, de guerras. Ah, não acho que morreu, não. Coque é vida. E, ah, eu também trabalho já. Trabalho de dia, né? E à noite faço live pra galera aí. Porque eu gosto de jogar Coque. Ah, o Fera, só nos inglês aí. Só no English, ô Fera. Bruno, Hunters, o Hunters é Brasil. Pra quem não conhece, o Hunters, galera, era o pessoal do Apocalipse 2. O pessoal já conhece o Apocalipse 2. É um clã bem antigo aí. Tamo junto, Fábio. Obrigado. Obrigado pela moral. Obrigado. Salve, João Paulo. Obrigado, cara. Mais de 1k de like. Você merece. Obrigado, João Paulo. Tamo junto. O pessoal queria ver minha vila. A minha vila é essa aí, galera, ó. Essa aí é a minha vila. Coque, galera. Pô, eu jogo Coque já há 7 anos. Joga Free Fire? Não, não jogo Free Fire, Biel. Já joguei, mas bem pouquinho. Mas eu não jogo mais. Tá aí, galera. Tá aí minha vila aí. Pra quem não conhecia minha vila, tá aí. Tem muita gente nova no canal. Todo mundo aí, seja bem-vindo ao canal, tá? Obrigado a todo mundo que se inscreveu aí. Deixou o likezão na live aí. Acompanhou ontem a live do Brasil e França, guerra... Meu amigo, foi a live... Foi a melhor live que eu já fiz até hoje.
Não, não tem, Bruno, não tem, cara, na GCPL, porque a GCPL é uma liga nova, começou agora, então não tem. Cox está em quarto lugar das microtransações mais compradas. O pessoal gasta dinheiro com gema, hein, ô Arcle? Bastante, hein? Me chama de Gabi, beleza, tamo junto. Diga aí, fera, tô te ouvindo, cara, tô te ouvindo. Sua escola é chata, fera? Né não, né não. Galera, essa aqui, tá? Pra quem não conhece, é a GCPL, chama-se Global Premiers, Global Clans Premier League, tá? Essa liga suprema, tem quatro ligas, tá? Na GCPL. Essa liga aqui, a Supreme, é a liga que tem um BD mais alto. Mostra um ataque do Batman, ah, pode deixar, teve um monte de ataque do Batman aqui, ó. Eu já coloquei um ataque aqui. Deixa eu ver qual que era, acho que esse aqui foi ataque do Batman. Não, esse foi do Drag Clone. Um ataque muito usado também aí. O pessoal tá usando muito esse ataque, galera. Muito. Deixa eu ver se esse aqui foi do Batman. Aqui, ó. Ataque do Batman. 8 meses, Bruno. 8 meses de canal. Rubi, acabei de me inscrever. Obrigado pelo sub. Tamo junto. Salve, Marcos Alexandre. Boa noite. Seja bem-vindo, Marcos. Tamo junto também. Daqui a pouco, galera, se piscar o mapa de guerra, já tem... já tem, tá? Ataque live, eu paro o replay e vou lá mostrar o ataque live, tá? Mas esse aqui foi o ataque do pessoal da Rússia. Eles fizeram muitos ataques aí de feitiço do Batman aí. Tô mostrando, Ian, tô mostrando. Mostrando o ataquezinho, ó, do feitiço do Batman aí, ó. Vai dormir, fera? Tamo junto, obrigado. Eu sou administrador de redes, ô Bruno. Administrador de redes e servidores. Valeu, Ninja, tamo junto. Obrigado aí, cara, pela presença. Ian, tá, tô mostrando o ataque do Batman aqui, cara, ó. Esse aí é o ataque. Ah, obrigado, Gabi. Passa pro pessoal se inscrever aí. Já dá aquela moral. Tem muita guerra pra transmitir pra vocês, meus amigos. Muitas guerras aí. De muitas ligas. Vai ter mais guerra da seleção, se Deus quiser. Tá? Mais guerras aí. Então... fica ligado aí na notificação, que é top. Obrigado, Marcos Alexandre. Valeu. Boa noite pra você. Tamo junto. Valeu, PTBR. Obrigado, cara. Meia-noite 35 aí. Forte abraço pra você. Tamo junto. Obrigado. Rubi, tô com 17 dias que jogo esse jogo. Qual o seu CV? Qual o seu CV, Rubi? Você não fala inglês? Falo sim, falo sim. Ô, fiera, falo sim. Hero, obrigado, cara. Vamos até o final da live, então, aí. 10h30 acaba essa live. Falta mais uma hora aí, tá? Pra acabar a guerra. Acabar a guerra não, né? Acabar a live, né? Tá aí, ó. Esse aí foi o PT do pessoal que russo que fez ataque de feitiço do Batman. Arkin, quem eu acho que vai ganhar aqui... essa guerra não tá muito definida ainda, tá? Ainda tem muita guerra ainda. Olha só, falta 17 horas praticamente de guerra, galera. Então falta aí muito ataque do pessoal do Hunters. E tem, logicamente, bem mais ataque do pessoal da Rússia. Mas já teve bastante vila que já teve, teve ataque aí. Então tem scout. Então é só pegar e ajeitar o ataque, né? Ajustar o ataque. Salve, Caleri Marques. Salve, sou novo no canal. Obrigado, Caleri. Boa noite aí. Seja bem-vindo ao canal. Obrigado pelo sub. Palma, você acha que chega a CV13 esse ano? Acho que chega. Eu acho que chega, galera. Lá pro meio do ano. Eu acho que vai chegar. Falou, ô fera. Vai lá, boa noite. Salve, Pedro Elísio. Sou novo no canal. Salve, boa noite. Seja bem-vindo. Obrigado, cara, pelo subzão. Salve, André Matheus. Boa noite, André. Obrigado pela presença. Seja bem-vindo aí. João Vitor, quando é o próximo jogo do Brasil? João Vitor, sem ser esse domingo, eu acho que é o próximo contra a Argentina, tá? Brasil e Argentina. David Silva, mano, me ajuda. Qual as tropas pra Lua em CV11? Então, ô David, depende muito do layout, tem que ver. Tem que ver qual que é o layout aí pra você ajustar suas tropas, cara. Às vezes, nem sempre você vai usar a mesma tropa.
Valeu, Biel, ou no caso, Gabi. Valeu, cara, boa noite aí. Salve, Anderson Clash, salve, salve aí, meu amigo Anderson. Tamo junto, Anderson, obrigado aí pela presença. O pessoal já conhece o Anderson aí, ó. Antes tem um tantão de sub aí. Não, não tem CV13 ainda não, gamer. Mas eu acho que vai chegar o Hero, né, Hero Gamer. Marlon Lima, boa noite, Fernandão. Sou novo no canal. Obrigado, cara, obrigado aí, seja bem-vindo ao canal. Salve, salve, Hataki! Saudações, meu querido Dom, saudações aí, tamo junto, Hataki, obrigado. Cláudio, eu espero que não chegue herói novo, de verdade. Mais um herói novo? Meu amigo, mais um herói é complicado, hein? Com três heróis já é complicado você usar o poder dos três aí sem... Às vezes errar um poder aí uma hora ou outra. Com quatro heróis, então, não sei o que vai acontecer. Eu acho que o CV... Galera, CV13, eu acho que vai chegar pro meio do ano. Mais ou menos aí pro meio do ano, eu acho, tá? Eu tenho essa impressão que vai chegar no meio do ano aí. Junho, julho, por aí. Foi PT aqui, Hataki. Esse aqui foi PT. Do Tiff. Rainha ficou viva aí até o final. Salve, José Roberto. Salve. Boa noite, José Roberto. Obrigado aí. Tamo junto. Quando eu vi... Opa, tem ataque live, galera. Vamos de ataque live aqui. Ataque dos caras, hein? Olha isso. Os caras não estão dormindo. De novo, hein? O mesmo ataque aí, ó. Ataque de... Cara, de novo. Ataque aí de morceguinho. Vamos ver aqui se o cara vai dar PT. Hiro, já? Nem chegou a CV12 direito? São papos da Supercell. Biel QS, salve aí, boa noite. Tamo junto. Obrigado, canal top. Tamo junto, Biel. Obrigado pela moral. Queria que o Mago de Gelo voltasse. Não sei se volta, hein, o Marcos Vinícius. Não sei. Olha, galera. Tá bem encaminhado pra CPT aqui, hein. Tem muito dragão vivo. Se cair aquele inferno ali... Meu amigo, aqui vai ser PT dos caras, hein. Vai ser PT, hein. Apesar que tem... Não vai ser, não. Tem duas antiaéreas ali batendo o tempo todo ali nos DGs, ó. Rainha tá viva ainda? Não, aqui vai ser feio, galera. Vai ser feio. Vai ser feio dos caras aqui. Apesar que ainda tem poder da rainha, hein. Não, aqui é feio, aqui é feio. GPCL tá errado? Eu coloquei GPCL? Na onde? Não coloquei não, coloquei? É GCPL, tá certo. Global Clans Premier League. Fechou, meu amigo, fechou. Foi PT do cara aí, hein? Do russo, não dá nem pra saber o nome do cara, né? É Brasil. Brasil, digamos assim, né? Hunters é o pessoal é BR. Contra um clã russo. Salve, Joe Gameplay. Salve, boa noite aí. PT, galera. Foi PT. Rapaz, olha só. A maioria dos PTs do pessoal da Rússia foi só de feitiço do Batman. A maioria. Salve, Edward. Salve aí, boa noite. Tamo junto. Obrigado pela presença. Star em Grey. Salve, salve, Star em Grey. Salve aí. GPCL. Não é GPCL, não. É GCPL. Tá certo ali, ó. Galera, tem ataque live do Leonardo agora aí. Só ajustar agora. Já tinha scout, ó, Drag Clone, hein. Drag Clone aí do Leonardo. Balãozão tá muito OP, galera, muito OP. O problema é que a antiaérea focou no balão, hein. A antiaérea era pra ter focado primeiro no balãozinho. Bom, vamos ver. Ó, bom, hein, tem que cair rainha, hein. Caiu rainha, muito bom. Caiu, olha, caiu o BBDG. Já caiu o castelo.
Então já tá bem encaminhado, hein? Eu, Lei Mota, posso entrar no seu clã? Sou CV10. Galera, tem outro ataque live. Daqui a pouco eu mostro quem fez o ataque. Ou eu, Lei, meu clã é o Tropa de Elite. Eu tô aqui no Hunters, cara, só pra cobrir a guerra. Se for CV10 fumado, tem bem boa chance de entrar lá no Tropa, cara. Tem boa chance. O dirigível, Marcos, também serve pra fazer drag clone, tá? É muito usado pra drag clone também. Isso vai depender do layout que você vai atacar. Salve, Fael Clash. Boa noite, Fael. Obrigado aí pela presença. Olha só, veio o drop agora aí. Do Leonardo, hein? Dois lavas ali. Bom, tem bastante balão em pé ali, hein? Tem uma cura pro final. Nossa, estourou um lava ali e morreu todos os lava pups, hein? Vai ter que curar, hein? Senão vai morrer os balãozinhos tudo ali, hein? Saiu golem de gelo ainda, hein? Golem de gelo e balão. Meu amigo, tem que cair essa antiaérea aí também, hein? Eu acho que aqui vai ser PT, galera. Acho que aqui é PT, hein? Tem bastante balão vivo. Um minuto ainda pra limpeza. Eu acho que é PT. É tropa de elite o meu clã. Tropa de elite. Gustavo pega quando tem duas torres inferno multi-ataque com qual estratégia? Depende do seu tipo de ataque, Gustavo. Salve aí, Bruno Marques. Alô pro clã X Games. Salve aí. PTzaço aí do Leonardo, hein, cara. Muito bom, Leonardo. Muito bom, parabéns aí. PTzaço aí, ó. Um Alk Lalum aí, né? Não foi Alk Lalum, foi Full Lalum com Drag Clone aí, ó. Top, hein, Leonardo? Agora sim, desencantou, galera. Desencantou. Teve PT, tem mais ataque aqui. Do Lorde Antares. Meu amigo, outro PT, hein? Pronto aí, galera. Agora foi, hein? Outro PT, hein? Outro PT. Tô até agora assistindo a live. Ah, tamo junto, Pisser. Obrigado. Eu vou colocar pra vocês, galera. Aguenta que eu já vou colocar. Salve, salve, Fael Clash. Manda um salve pro clã Escola de Noobs. Salve aí. PTzaço do Lorde. Vou mostrar aqui o replay pra vocês. A gente não pegou esse ataque live? Só um pedacinho? Meus amigos, agora sim, hein? Dois PTs na sequência. Vamos lá. Deixa eu colocar aqui. Guilherme Santos, vou colocar pra vocês daqui a pouco aí, tá? O nome do clã na tela aí. Aguenta aí que eu já vou colocar. Aguenta aí que eu tenho um CV10. Meu, ele tá lá no clã, tá lá no Tropa de Elite, tá? Então eu vou colocar a tag dele aí pra vocês verem na tela aí. Enquanto não tem ataque live, eu mostro pra vocês aí a tag do clã. Aguenta aí, deixa eu só mostrar. Salve, Cancuro Clash, Bob Esponja aqui. Salve, salve, cara, tamo junto. Aí sim, obrigado pela presença aí. Cancuro, o Bob Esponja aí é... O Cancuro aí, galera, ele é do Hunters também. Tamo junto, galera. Tamo junto aí. Obrigado pela presença. Salve, Clash of Warrior. Salve aí. Boa noite. Cheguei agora. Obrigado, cara, pela presença. Tamo junto. Obrigadão aí. Galera, essa... É a liga aí, ó, a GCPL, tá? A Supreme League, tá? O BD é 4, 8 e 18. Galera, vamos de ataque live? Vamos de ataque live, que ataque live é a melhor coisa. Olha, galera, full pack, hein? Esse ataque aqui o Martini fez ontem na live aí de Brasil e França. Martini fechou o layout da França com full pack. Giovanni Clash, que clã é esse? Esse clã, o Hunters, o Giovanni? Era o pessoal do antigo Apocalipse 2, tá? Meu amigo, repetindo o ataque do Martini aqui, hein? O Rodzilla. Ataque de full peca. Ontem o Martini fez esse ataque aí na live, tá? E foi PTzaço do Martini, hein? Será que vai ser outro PT aqui? Tomara que saia um PT aqui, hein? Tomara que saia. Caneca, dom de café é nada, Carlos. Aqui é água mesmo que tá molhando a garganta, que tá seca. Team Winners ganhou a guerra contra o Legacy. Caramba, no percentual. Top, hein, o Clash of Warriors.
top demais. Meu amigo, olha só, hein? Tá encaminhada pra ser um PT aqui. Só tem que voltar a peca pro lado aqui da Torre Inferno aqui pra derrubar a Torre Inferno. Será que vai ser PT, cara? Será? Tem um gelo aqui ainda. Acho que não vai fechar, hein? Sobrou. Vai ficar puxado esse ataque, hein? Se fechar, vai ser assim, cara. Na sorte. Apesar que tem uma peca ali com bastante vida ainda, hein? Se fechar, vai ser na sorte aqui, hein? Será que vai ser feio? Ontem ontem o Martini fez um ataque desse na live do Brasil e França. Full peca, foi top, cara. Foi muito top o ataque do Martini. Full peca, é muito bonito esse ataque, galera. É muito, muito, muito bonito, muito bonito. Meus amigos, agora vai ter que imitar essa peca aqui, hein? Ainda tem dois maguinhos aqui pra ajudar. Será que vai fechar? Nan Jogos, salve, salve, boa noite. Sou o CV5, fala uma dica pra eu atacar na guerra. Caramba, CV5. É difícil, vai ter que atacar de GG, não vai ter jeito. Galera, 31 segundos, hein? Será que ainda vai fechar? Não fecha não, hein? Não fechou, hein? Mereci, hein? Cadê os que o Walker? Ah, Gustavo, o pessoal aqui. Infelizmente não deu essa agora, hein? Do Rod aqui, cara, seria um ataque bonito, hein? Não teve PT. Vamos ver replay aqui. Deixa rodando aqui esse replay. Foi um gorro do Lorde Antares. A gente tava mostrando esse ataque aqui, mas aí teve ataque live. Não teve como, galera, não teve. Guilherme Santos, sou o CV7, dá uma dica aí. Guilherme, cara, é ataque de CV7 por enquanto. É, se você já tiver Rogues full já dá pra dar PT, hein? O pessoal ataca muito de dragão também. Full DG? Pisser TV, 1.800 inscritos em um dia. Ah, não foi só em um dia não. Teve desde sexta pra cá, ô Pisser. Desde sexta pra cá. Não deu pra ser PT, cara. Não deu. Infelizmente não deu PT. Mas olha só, agora é só ajustar esse ataque que dá pra sair PT ali, hein? É só repetir o mesmo ataque. Repetir o mesmo ataque aí, ajustando algumas coisas, como já vai ter scout, já dá pra fechar depois, hein? É, salve, Isaac, sou o CV9. CV9, o pessoal também fecha de Rogues. Salve, Demar Matos, boa noite, salve aí. Gamer Growtopia, salve aí. Sou o CV7, o que eu uso pra atacar na guerra? Corredor, ô gamer. É, se você olhar o canal pra trás aí, tem uns vídeos aí de ataque de CV7, vários ataques de CV7 aí. De repente você tem algumas. Tira algumas ideias pra você. Salve, Giovanni Assunção, boa noite, salve aí. Não tem CV9, ô Hiro, não tem. Essa liga, galera, não tem CV9, é só CV12, 11 e CV9. E CV10 só. Salve, Paulinho 9K, salve, Paulinho, boa noite, seja bem-vindo aí, obrigado. Fechou aqui o Lorde Antares, né? Fechou. É, salve, Daniel Pereira. Manda um abraço pra ele do Brasil 2015. Sou o Cid Capricórnio. Salve aí, cara. Salve aí, tamo junto. Tá aí, meus amigos. Um PT do Lorde Antares aí, ó. De Rogues. Galera, vou mostrar pra vocês o placar, como que tá, tá? Aguenta aí que eu vou mostrar agora. Esse aqui, tá? O pessoal que não conhece, é o Hunters, é um clã. Era o antigo Apocalipse 2, tá? E esse outro clã é um clã russo, não dá pra saber o nome. Salve, Michael Martins, boa noite. Salve, Ericles Barbosa, boa noite. Salve, salve aí. Seja bem-vindo. O placar é esse, galera. 32 a 26. 22 ataques aí já feitos pelo pessoal do Hunters, tá? E 11 ataques só pro pessoal do clã russo, ou seja,
tá na vantagem o clã russo. É, salve Demar Matos, sou o líder do clã Brasil RJ. Ah, também moro no Rio, cara. Moro no Rio também, Demar. É, me informaram que você mandou um salve ontem. Vim conferir o canal. Obrigado, cara, pela presença aí. Tamo junto. Seja bem-vindo ao canal aí. Deixa eu mostrar o outro ataque aqui do Leonardo. Foi um Suicide Drag Clone aqui do Leonardo, hein? Full Alum. Um Full Alum também aí do Leonardo aí. Salve, Vitor Araújo. Boa noite. Quem é esse Nightbot? PCTV. É um bot, cara. É um bot aí que fica respondendo as mensagens. Michael, eu também jogo Clash das Antigas. Pô, muito bom. Também tamo junto. Eu jogo desde 2013. A tradução é mano. Isso aí, Washington. Obrigado. É isso aí, cara. Verdade, mano. Salve, Isaac. Isaac007. Salve aí. Boa noite. É, manda um salve pro meu clã God in Charge, na humildade. É, tamo junto. God in Charge, um salve pra galera do seu clã. Opa, tem ataque mais aí. Live dos caras, CV11 já, hein. Olha isso, meus amigos. Ataque do Batman aí, ó. Em CV11, hein. Vamos ver se vai fechar. É, o problema maior aqui, galera, é o seguinte. Duas Inferno modo único aqui. É, pra Batman, feitiço do Batman, é um prato cheio. Vitor Araújo, conteúdo de CV10? Tem também. Ericlis Barbosa, como funciona essa Supreme League? Essa Supreme League, o Ericlis, é, digamos assim, é o BD um pouco mais forte, tá? É o maior BD dessa liga. Galera, eu acho que vai ser PT, hein? Tem muito drag vivo ali. Tem, Morceguinho galera, vai ser PT. Vai ser PT do pessoal aqui. É, da Rússia. Os caras estão atacando só assim. Tá atacando só assim, meus amigos. Vai ser PT aqui, hein? Caramba. Tem muito drag vivo ainda. Tem muito drag vivo. É, salve, Lucas! Parabéns pela qualidade do seu conteúdo. Galera do clã Yakuza tá ligado no seu canal. Pô, obrigado aí, galera do Yakuza. Um salve pra galera do clã Yakuza. Seja todo mundo bem-vindo ao canal. Tamo junto, galera. Obrigado mesmo aí. Manja sim, Austin. O pessoal manja dos morceguinhos, cara. Manja sim. Rapaz, olha isso. Fechou. É, salve, Janailson. Boa noite, Janailson. Boa noite mesmo, meu amigo. Seja bem-vindo aí. PT do pessoal da Rússia. Galera, acho que foi uns 11 ataques aqui do pessoal da Rússia. Foi só de feitiço do Batman. Roberto Tomás, salve aí. Boa noite. Será que o pessoal vai ganhar? Será, Giovanni? Não sei não, hein? Não sei se vai ganhar, hein? Ó... Galera, ainda tem muita guerra pra acontecer ainda. Sou do clã Família Brasil. É... Meu nome é Lorde de Guerra. Salve aí, Nan. Então, o Ericlis, essa liga, né? No caso, a Supreme League, tá? É da GCPL. O que acontece? Na GCPL, já tá encerradas as inscrições. Mas a Liga Suprema é o que tem um BD maior. Ah, esse aqui a gente já mostrou. Deixa eu mostrar aqui. Tem ataque live? Não. É o que tem o maior BD, tá? Da GCPL. O BD só tem CV12 e 11 e 10. Não tem mais CV9 nesse BD, tá? É, o BD tá aí no chat passando toda hora aí pra vocês aí. Mas pra quem não viu, o BD é 4/8/18. Esse é o BD dessa liga, tá? Então, é um BD bacana. É um BD bacana que o pessoal conseguiu criar aí. E tem bastante clã BR, tá? Nessa GCPL, meus amigos. Tem muito clã BR aí. Na GCPL. Ah, não vale a pena não, Marcos. Fazer push não vale não. Eu não gosto de fazer push. Boa noite, Giovana. Ah, Giovana aí. É a prima da minha esposa. Seja bem-vinda, Giovana. Obrigado. Salve, Cleiton Celino. Salve aí.
Manda um salve pra galera do Brasil RJ, é do Vaquel BR que está ligada. Tamo junto, galera. Um salve pra vocês aí. Obrigado pela presença. Giovanni Assunção, me indica um clã de guerra de alto nível. Cara, tem muito clã bom no Brasil, galera, de alto nível aí. Se alguém estiver recrutando aí e for aí, o nosso amigo Giovanni tá precisando de clã, galera. É, a Pista TV tem sim, cara, tem sim. Tem esposa sim. Salve, salve, Franklin Santos. Salve aí, boa noite, Franklin. Tamo junto, Franklin, boa noite aí. Salve, Patife, salve aí, boa noite. Gabriel Gouveia, salve aí, atrasado, mas cheguei. Boa noite também, seja bem-vindo, Gabriel. Obrigado aí pela presença. Salve, Igor Souza, boa noite aí. Tamo junto, Igor. Obrigado também pela presença da galera que chegou agora aí na live. Seja todo mundo bem-vindo. E vamos que vamos, cara. Vamos que vamos, que tem guerra aí. Brasil, né? Teoricamente aqui, o pessoal do Brasil. Não é a seleção brasileira, mas é um clã brasileiro aí. Hunters contra o pessoal do clã da Rússia. Salve, Isaac Leal. Salve, boa noite aí. Tamo junto, galera. Salve, salve, Iago Henriques. Boa noite, Iago. Boa noite, seja bem-vindo aí. Foi o PTzaço aqui do Leonardo, galera. É um Lalum top aí. Do Leonardo aí. Muito bom, muito bom. Brasil e Alemanha. Revanche no Clash. Será que vai ser Brasil e Alemanha na final, Hero? Já pensou? Vai ser uma guerra top, hein? É, José Gamer, Dom, qual é o seu clã? É, meu clã é o clã Tropa de Elite, ô José. E o meu CV é CV12 Fumato. Esse aqui é o meu CV12 aí, ó. Essa é a minha vila. PTzaço, Cleiton, PTzaço. Vou mostrar pra vocês o meu clã, galera, tá? Se for CV10 Fumato aí, vocês aí podem até tentar entrar lá. É, não sou eu que faço, tá? O recrutamento do clã. Tá? Tem um pessoal que faz isso lá. Deixa eu mostrar pra vocês aqui a minha vila secundária. Deixa eu ver aqui meu clã. Eu acho que o Matheus tá lá no clã, deixa eu ver. Esse aqui é o clã, galera. Ó. Esse aqui é o clã. Salve, Paulinho Isidro. Salve aí, boa noite. É, Clash of Clans era pra ser liberado pra jogar no Facebook. Não tem como. A estrutura do jogo parece leve, mas tem muita coisa, não dá pra jogar no Face. Manda um salve pro meu clã Black Red aí, ó. Salve, salve pro pessoal do clã Black Red. Quem é o líder? O Hero, o líder, cara, é o Sexta. Franklin aí, conseguiu um salve, tamo junto. Roberto Tomás, salve, cara. Salve, salve aí, boa noite aí. Salve, Peterson Souza, e aí, beleza? Tá o Washington aí, tamo junto, Washington. Esse é o meu clã, galera. Esse é o clã aí, ó. Essa aqui é a minha vila secundária, tá? É o meu CV10. Vamos ver se tem mais ataque live. Não tem ataque live, então tá aí. Ah, o pobre louco tá aí, ó. O pobre louco tá aí. Tamo junto. João Gilberto, salve. Comecei a ter xixi hoje. Tamo junto, cara. Obrigado. Ah, o André aí, ó. Tamo junto, André. Salve, Panda. Clã é de farm? Não, não é de farm não, ô Cleiton. Olha o Aldo aí. Aldo Pedro jogando Brawl Stars, Aldo. Vendo a live do Dão. Tamo junto, Aldo. Obrigado aí. Meu amigo Aldo. Galera, placar é esse aí, ó. 32 a 29. Mas o pessoal aqui do clã russo tá na vantagem. Tá na vantagem porque tem 10 ataques a menos aí. É, não sei o que vai dar nessa guerra ainda. Ainda falta muito tempo pra terminar. Essa guerra, né? Falta 16 horas, ainda tem muito ataque pra galera. Salve, Maromba Clash, primeira vez aqui no canal. Obrigado, Maromba, seja bem-vindo aí. Tamo junto. Tem uma CV10 full, só não feitiços. Não, no UPA não, ô Paulinho. Cara, eu acho melhor focar no... ficar full mato, cara. Fica em full mato aí que é melhor. Ah, não sabia, Aldo, não sabia. Pensei que você tinha mudado o nome do canal, pô. Canal secundário? Meu amigo, com um canal já dá trabalho, dois, então. Vai fazer live amanhã da final da guerra? Gustavo, não consigo fazer por conta da hora que termina essa guerra, cara. Não consigo. Boa noite, Hacker WF. Boa noite, seja bem-vindo aí.
Quando vai fazer live lá no LDZN, Loucos da ZN? Temos NDL quarta, ataques quinta. Olha, ô André, por enquanto, eu tenho que ver minha agenda. Ô André, manda pra mim, cara. Lá no Discord. Manda mensagem pra mim no Discord lá. Guilherme Santos, eu não consigo olhar a sua vila agora, cara. Infelizmente não dá pra olhar a vila, porque eu não tô visitando agora, galera, por conta aí de estar transmitindo guerra, tá? Consegue? Consegue sim, Aldo. Verdade, cara. É amor e tempo, né, Aldo? Falta tempo também, hein? Salve, João Gilberto. Boa noite. Seja bem-vindo aí. Guilherme Santos, eu vou ficar te devendo, cara. Não vou conseguir visitar a sua vila. Porque quando tem guerra, eu não consigo visitar a vila da galera. Vou falar com o Elton, ele vai direcionar. Beleza, ô André. Beleza. Fala lá com ele. Salve, salve, Di. Meu amigo Diego aí, ó. Maicon Diego. Tamo junto, meu amigo Maicon Diego. Cleiton, faço live de terça a domingo. Hoje abri exceção, fiz uma live segunda, mas eu não faço live segunda somente. Ah, beleza, Aldo, beleza. Eu só não faço live segunda, tá, galera? Hoje eu fiz aí essa live, abri uma exceção, tá? Mas normalmente não tem live na segunda. Aí o resto da semana tem live. Agora sim, Aldo, agora tomei até um susto, pensei que era um fake seu aquela conta lá. Quando as tropas congelam, quando o golem de gelo morre, poderia levar um pouco de dano. Ah, eu acho que aí fica mais OP ainda, hein, ô Caleri. Já tá OP. Tem ataque live, galera. Vamos de ataque live. É o Badala. É o Badala. Eu conheço o Badala, hein. O Badala já participou de vários torneios aí do canal. Boa noite, meu amigo Xandão. Alexandre Torres. Tamo junto, Alexandre Torres, meu amigo Xandão, lá do Tropa. Tamo junto. Obrigado pela presença. Luiz Henrique, cheguei tarde. Não, chegou não, cara. Falta, mais ou menos, né? Já começou, tem um tempinho, Luiz. Tem um tempinho. Então faz um ataque aí, Rubi. Eu não posso fazer um ataque agora porque nem tropa tá pronta pra fazer farm. Um walk, Rogues ainda tem. Bowlers ainda, hein? Um walk borrou. Bowlers e Rogues. Saiu golem de gelo e DG do castelo, hein? Golem de gelo. Vai atrasar um pouco aqui o walk do Badala. Vamos ver o que vai dar. Então você é o Galvão Bueno do Coque BR no YouTube. Ah, tamo junto, Aldo. Ô, Aldo, você viu a live ontem, cara? Você assistiu a live aí do Brasil e França? Tem muito ataque, o Kid Supremo. Muito ataque ainda. Meu amigo aqui tá bem direcionado esse ataque do Badala, hein, cara. Vai ser PT, hein. Vai ser PT, eu acho, hein. Olha, tem bastante Rogue vivo ainda. Tem mais uma cura. Caiu a última inferno ali. Meu amigo, o Walk tá vivo ainda. 1 minuto e 13 aqui, hein. Vai ser PT do Badala aqui. Ah, meu amigo, tem 5 Rogues vivos. 58 segundos. O negócio agora é quebrar muro, hein? Vai ter que quebrar muro. Ah, tamo junto, Aldo. Obrigado, cara, tamo junto aí. E essa careca linda? A Final Challenge, tamo aí, cara, tamo aí. Nesse calor, faz bem. Não, não ganha não, João Paulo, não ganha não. Top a live ontem? Obrigado, galera. Obrigado a todo mundo que tava na live de ontem. Galera, 40, 20 segundos. Merecia o PT aqui em o Badala, hein? Mereceu o PT aqui o Badala. Infelizmente, não caiu, hein? Ainda tinha rei lá em cima, olha isso. Meu amigo, pessoal, agora é só ajustar. Hoje o Dom usou seda na cabeça. Tamo junto, André. Não teve como.
Final Challenge, o Adelmo é o que, Sedon? É, ele é amigo, cara, é conhecido do YouTube aqui. Faz live também aí. É, ele também transmite as guerras da seleção. A gente se conheceu, cara, na seleção. Não foi PT, infelizmente, o nosso amigo Badala. Badala tá sempre aí nos torneios que eu faço, CV10, CV9 aí. Galera, esse é o placar por enquanto, 34 a 29. Ó, vou falar, hein. A guerra tá meio puxada, hein. Tá bem puxada aí. O pessoal do clã da Rússia só faz ataque de drag de DG, de feitiço do Batman, só. Vitor Araújo, o Maranhão tá na guerra? Não, essa guerra não é do Kings, ô Vitor, não é. Ah, não sou não, Final Challenge, não sou, cara. Não sou irmão da Adelmo, não. Ah, obrigado, Isaac, obrigado, tamo junto. Ô, André, o layout do pessoal da Rússia, cara, tá segurando bem. É, Dom, manda um salve pro Paraná. Salve aí pra galera do Paraná aí, do nosso amigo Aldo. Salve pra galera de Paraná aí. Ô, Dom, ô Aldo, você é do Paraná? Nunca fui no Paraná. Meus amigos, que guerra, hein? GCPL, tá? Liga Suprema da GCPL aí. Top demais. O BD é top, tá? Da GCPL. Não, nunca joguei com o Almério Barros, não, o Vitor. Mas, eu já segui o canal dele, cara. Eu sigo o canal dele, né? Só que ele parou de novo, voltou, parou de novo. Tá defendendo muito, André. Tá defendendo muito. Não, não posso falar, não, o Aldo. Só Paraná tá de bom tamanho. Salve, Gabriel Silva. Sou seu fã. Manda um salve para o Gabriel Silva da Ilha. Salve, salve. Tamo junto. Obrigado aí pela moral, Gabriel. Almério era top. Você não é do Paraná, não, Aldo? Então tá tranquilo. Então vamos que vamos. Galera, o layout do pessoal aqui da Rússia tá segurando bastante. E os caras estão fazendo ataque direto só de feitiço do Batman. Salve, Paulinho Isidro. Salve aí. Salve, Rodolfo de Souza. Salve. Um salve aí pra galera de Vila Velha, Espírito Santo. Salve pra galera aí. Meus amigos, esse ataque tá muito forte. Todo mundo tá usando. É, dependendo do layout, meu amigo, vai cair. Vai cair, vai ser PT com esse feitiço do Batman. Não tem como, não tem jeito, tá muito forte. Ah, eu tô ligado, Aldo, eu tô ligado. Torres Tortas é lá do Fortnite mesmo. Ô, Frank, a estratégia aí, ó, todo mundo tá usando essa aí, ô, Frank. Mas depende do layout, depende do seu layout que você vai pegar na guerra. Tem que ver se o layout cai pra esse tipo de ataque aqui, como é o ataque do morceguinho. Como diz aí, é o ataque doença, né? O Marinal fala assim, é o ataque doença. Mas é muito forte, querendo ou não, é um spam. É um spam, mas tá fechando, meu amigo. E guerra é guerra, e PT é PT. A live fica salva? Fica sim, ô galera. A live fica salva. Tem outro ataque live. Vamos de ataque live aqui? Ó, outro 11v11. Ataque do pessoal da Rússia. De novo, o que que eu falei? Mais ataque aí de morceguinho, galera. Mais um ataque aí. Ó, caiu duas. Duas antiaéreas. E mais uma inferno, hein? Olha o tanto só que limpou os morceguinhos. Final Challenge, vai fazer torneios, Dom? Eu sempre faço Final Challenge. O que acontece é que eu não tô tendo tempo. Hans Koch, salve, salve. Ah, o Mery tá jogando no meu clã. Caramba, Hans, que bacana. Faz tempo que ele não grava vídeo. Ele gravou esse ano aí, mas já não teve mais vídeo no canal. Olha isso, cara. De novo, o pessoal da Rússia só vende ataque de morcego com DG, galera. Só isso que eles estão usando. Final Challenge, eu faço parte da seleção apenas na transmissão. Eu não ataco na seleção. Eu só não ataco na seleção, mas eu faço parte da seleção. É pra transmissão, né?
Mandar um salve pro pessoal de Foz do Iguaçu também aí. Meu amigo, será que vai fechar aqui? Eu acho que a Torre Inferno vai segurar, hein? Eu acho que não vai ser. Acho que não vai, hein, cara? Não vai. Ou vai fechar? Galera, vai ser outro PT do pessoal da Rússia. Ah, não. Olha só, tem uma Tesla Troll ali, hein? Tesla Troll lá vai segurar, hein? 53 segundos? Eu acho que segura, hein? Eu acho que segura. Tem que segurar esse ataque aqui do Poseidon. Será que vai segurar, galera? Nossa, hein? É PT aí? Pessoal, é PT ou não é PT aqui? Eu acho que é PT, hein? 31 segundos, já era. Galera, o pessoal tá fechando tudo. O pessoal aí da Rússia tá fechando todos os layouts aí, hein? Tudo. Olha isso. Olha o placar, meus amigos. 34 a 32. Salve, Henrique. Máfia Espartana, salve aí. Sou novo aqui. Obrigado, Henrique. Seja bem-vindo à live. Brigadão, tamo junto. É, salve pra nós aí. Tamo junto, galera. Obrigado aí. Salve pra Campo Grande, salve aí. Daniel Pereira, salve aí pra pessoal de Novo Gama. Galera, o pessoal da Rússia só tá atacando assim. Só tá atacando, os caras não tá querendo nem saber. Vem de spam mesmo, vem de feitiço do Batman aí. E fecha, hein? Já fecharam um monte de layout, galera. Olha isso. Olha o tanto de PT que os caras já deram. 99% dos PTs foi de feitiço do Batman. Salve, tio Sam. Salve aí. Salve pra galera de Minas também. Salve pra todo mundo aí. Tamo junto. Galera, tá tenso essa guerra aqui pro pessoal do Hunters. Pra quem não sabe, tá? O Hunters, galera, é o antigo pessoal do Apocalipse 2, tá? É, o pessoal já ouviu falar, logicamente, do Apocalipse 2, tá? Agora virou Hunters. Então é clã BR contra clã russo. É, 16 horas pra terminar essa guerra. Guerra tá tensa, hein? Guerra tá tensa. Vamos lá, o André. Será que é o André Kish que tava na live aí? Ah, muito bom, Felipe, muito bom. Meu amigo Felipe Basílio. Valeu, Marcos. Tamo junto, cara. Tem que acordar cedo. Eu também tenho, galera. Daqui a pouco tem que acordar. Daqui a pouco mais aí, acordo cedo também. 5h30 da manhã, tô acordando aí pra ir trabalhar, galera. Vamos lá. Ó, um spam de bruxa. Bruxa não. Não tem bruxa. Desculpa, galera. Pensei que tinha bruxa, porque normalmente quando a gente vê curadoras com baulers, cara, já vem bruxa. Não tem bruxa aí. Tem duas pecas. Bom, o que deve ter dentro do carrinho? Eu acho que deve ter Valks dentro do carrinho ali. A ideia era pegar a rainha, hein? Será que vai pegar a rainha? Tem nada, tem P.E.K.K.A. e 2 GG. Vai pegar a rainha, hein? Se a Inferno Single não fritar a P.E.K.K.A. antes. Bom, caiu. Ah, mas aqui ficou meio puxado esse ataque aqui do André, hein? Tem pouco Bowler ali, ó. Muito pouco Bowler, cara. Não dá. Eu acho que não vai fechar aqui, hein? Será? Salve, Theo! Salve, salve, Theo! Boa noite aí! Olha só, hein, cara. Galera, tem o poder da rainha ainda, porém tem 4 Tesla lá em cima. Ah, não vai fechar, hein? Ficou puxado esse ataque. Tem ataque live. Já já eu mostro pra vocês. Badala, o negócio tá feio, hein, Badala? Meu amigo Badala aí, tamo junto, Badala. Obrigado pela presença. E o pessoal da Rússia aí, Badala, fechando só de feitiço do Batman. Tamo junto, Theo, tamo junto. Obrigado aí pela presença. É, aqui não deu pro André. Ficou só um Bowler ali, mais uns Bárbaros e um Maguinho ali. É, aqui não foi, não teve jeito.
Ataque do... Ó, ataque da Rússia, hein? Ah, não deu pra pegar, hein? Não deu pra pegar o slot aqui. Infelizmente, aqui não dá pra mostrar o ataque pra vocês, galera. Tô sem slot aqui. É, a gente vai ter que subir, vai ter que ver só... Opa, abriu um slot aqui. Obrigado aí pra quem liberou o slot aí da... Da vila. Galera, tem muito bala aqui embaixo. Tem poder da rainha ainda. É, tem Rogues também. Meu amigo. Galera, não sei, hein? Tem muito bala aqui embaixo, hein? Caiu a Torre do Mago agora. Ah, meu amigo, eu tô achando que vai ser PT dos caras aqui, hein? De novo. Pessoal da Rússia. Salve, Rômulo Júnior. Salve aí, boa noite. Esse que dá, que é a 10/10. É, tem que ver você que ela mais não sabe o que fazer. Você vem, vê que tem live do Dom. Tamo junto, Rômulo. Obrigado aí. Galera, o pessoal da Rússia tá mitando nos ataques aí, hein? Será que vai fechar ali? 47 segundos, será que fecha? Salve, Samuel MW, salve aí, boa noite, Samuel. Obrigado pela presença, tamo junto, Samuel. Obrigadão mesmo aí. Galera, vai fechar aqui. Poderia ter uma bomba GG ali, hein, cara. Destruía tudo aqueles Bowers ali. Meu amigo, rapaziada, o pessoal da Rússia tá mitando nos ataques, não é possível. Salve Cássio Souza, salve aí, boa noite. Salve Felipe Clash. Ah, espero, pô, chegou quase no final da live, Felipe, quase no final, cara. Valeu, Roberto Tomás, tamo junto, obrigado pela presença. Amanhã é dia de trampo, amanhã é dia de trampo também. Também vou trampar amanhã, galera, com certeza. Galera, olha esse, olha o placar, 36-35. 10 ataques a menos pro pessoal da Rússia. E os caras estão fechando muito o layout, galera. Tá fechando muito. Samuel, será que o Brasil vai chegar até as finais? Se Deus quiser, Samuel, se Deus quiser. É, ô Emanuel, tá difícil. Vai ter que... Todo mundo vai ter que mudar esses layouts aí, ô Emanuel. Vai ter que mudar esses layouts aí. Fazer tudo de novo. Tá caindo muito layout aqui pra drag e feitiço do Batman. Paulinho Modesto, qual o melhor ataque para o Arnon CV10? Depende do layout, ô Paulinho. Mas o pessoal tá fechando muito aí de feitiço do Batman com drag, né? Tem ataque de Rogues fechando muito. Eu, por exemplo, galera, eu faço muito ataque no meu CV10 de Walk Mineiro, tá? Eu gosto muito. E também eu uso muito ataque de dragão, cara. Dragão e feitiço do Batman eu faço muito também no meu CV10. Mas depende do layout. Depende muito, tá, Paulinho? Depende do layout e depende do que tem no castelo. Mas, Samuel, eu acho que vai sim, cara. Acho que vai sim. Brasil chega na final, se Deus quiser. André, essa liga, cara, é a liga suprema, cara. É, digamos assim, é a liga mais forte da GCPL, tá? Então, tem 4/8/18. É uma liga nova, tá? A GCPL é a primeira temporada da GCPL. É, e tem muito clã BR, muito clã BR. Muito clã BR participando dessa liga. Lógico que tem vários clãs aí top também, gringo, tá? É, então, meus amigos, fiquem ligados que tem muita guerra da GCPL pra transmitir pra vocês aí. Vou atacar de mineiros no CB12. Boa, boa, boa. Vai fazer agora, ô Emanuel? Ou só amanhã? Se for agora, vai ser top, hein? Ataque de CB12 vai ser top, hein? Kid Supremo, Dom, qual vai ser o assunto da próxima live? Cara, é bem provável que vai ser live de guerra. O canal aqui é focado em guerras live de guerra, tá? De clãs BR aí, que tá participando de ligas, né? É, GCPL, NDL, MLCW. Então, seriam aí, cara, eu tento trazer sempre conteúdo de guerra pro pessoal. Guerra de clãs chegando, tá chegando.
por que você não participou do torneio? Ô Samuel, na verdade eu só participei da CWC na transmissão. Eu não faço parte dos ataques lá. Tá? Eu não ataco na CWC. Meus amigos, amanhã tem mais live a partir das 8h30. É, não dá pra visitar ainda, Washington. Não dá pra visitar. Deixa eu ver se vai ter mais um ataque aqui. E aí eu tento visitar. Amanhã tem mais live de guerra, com certeza. Amanhã tem guerra aí pra transmitir pra vocês. Pessoal que gosta de guerra aí. Gosta de pegar estratégias aí. Já era, hein? Vai ter muito ataque pra vocês amanhã também. Ah, Samuel, na verdade eu não sou pro, não. Eu faço meus ataques, cara. A gente dá bastante PT, mas o nível da seleção não dá. Dom, vai cobrir a guerra da FPWL? FPWL? Ô, Felipe, eu não conheço essa liga, cara. Ataque do Anarquista. Veio aí de Rogues um gorro. Gorro aí do Anarquista, cara. Vamos aí. Sorte aí pro pessoal do Hunters. Vamos ver o que vai dar aqui nesse ataque aqui. Começou com o Reizão lá em cima, ó. Tancando e já dando um direcionamento aí. Servinho aqui, ó, pra quebrar. Boa sorte aí, o Anarquista. Daqui a pouco, Austin, daqui a pouco eu tento visitar. O problema é que se eu visitar a sua vila, eu vou ter que visitar de todo mundo que pediu aí. Não sei se eu vou ter tempo. Ó, soltou a rainha, veio carrinho ali, ó, do Uber, né? O pessoal chama de Uber aí. Deixa eu ver aqui, saiu o BBDG, gole de gelo. Cara, gole de gelo demora, é muito ruim. Boa noite, Samuel, tamo junto. Foi, tamo junto, valeu aí. Se der no final, visita Pobre Louco. Ah, beleza, Iago, obrigado, cara. Vou ver se eu consigo visitar. Pobre Louco tá sempre participando aí nos torneios. Olha, caiu o castelo, caiu rainha. Tem bastante rogue agora. Rainha tá viva ainda. Tem golem pra tancar a defesa. Ah, o problema foi aquela torre inferno no modo singolinho. Tem que cair aquela inferno ali pra ajudar um pouco. Não vai cair. Não caiu. Bom. GGG segurou, olha só que bacana, hein? Colocou 3 GG pra segurar as tesas ali, ó. Olha, tá bem encaminhado, hein? Porém, acabou as curas. Acabou as curas aí. Não sei, hein? Não sei. Mas, nossa, aquela bomba de GG ali. Meu amigo, acho que aqui vai ser PT, hein? Aqui eu acho que é PT. Aqui eu acho que vai ser PT. É, salve Moisés, você vai transmitir o Kings na Liga de Guerra dos Clãs, Odon? É, não tô sabendo ainda, Moisés. O Marinal não falou nada comigo, não sei, cara, de verdade. Bem que eu gostaria muito. Gostaria demais, tá, Moisés? Gostaria muito de transmitir a Guerra do Kings aí na Liga. Nossa, seria top. 7 dias aí de Guerra do Kings. Poxa, seria top demais. Pô, é um prazer, né? Galera, será que vai ser feio o time aqui do Anarquista? Merece PT nisso aqui, cara. Merece PT. 10 segundos, galera. 10 segundos. Será? Vai ser PT, hein? Vai ser PT. E, galera, no fio da rabiola. PTzaço aí do Anarquista. Parabéns, Anarquista. Boa, fechou aí, hein? PTzaço do Anarquista. Salve, Lipe doidão. Salve aí, boa noite. PTzaço aí do Anarquista. Boa, fechou mais um CV10 aí. Muito bom, muito bom. Bora aí, galera do Hunters, bora aí fechar mais CV10 aí. Lembrando, tá, ô, pessoal, não pode dip de CV11 nessa guerra aqui, no caso da GCPL, não pode dip, tá? É, ou seja, CV11 não pode atacar CV10, tá proibido aqui. É, então, já sabe aí que CV11 não pode fechar CV10. Se sobrar CV10 aberto, se não tiver mais ataque de CV10, logicamente, a vila vai ficar aberta. Não pode. Um salve pro Pará. Do Paulinho Modesto, salve pra galera do Pará aí. Meus amigos, o placar é esse aí, cara. 35 a 37, praticamente aí
11 ataques a menos aí pro pessoal da Rússia, tá? É Brasil e teoricamente Rússia, né? É, eu não sei o nome do clã, teoricamente não, é um clã russo. Apican é Mano, né? Chama Mano. Valeu, Samuel Santos, amanhã é dia de trampo também, cara, amanhã também tem. Nessa aí pode dip de CV12? Pode, ô Wanderson, nessa pode. Só não pode dip de CV11, cara. Apenas dip de CV11 que não pode, mas o resto pode. Essa aí é a liga chamada GCPL, Global Clans Premier League. É a primeira edição, tá? Dessa liga aí. É, normalmente o pessoal sabe aí que eu não faço live, não faço live domingo. É domingo. Segunda-feira. É, hoje abri uma sessão aí, tá? Mas as lives do canal é de terça a domingo. Sempre às 8, 8 e pouca. Ou raramente acontece de uma guerra terminar mais cedo. Então eu abro a live às vezes 6 horas, 7 horas da noite aí. Tá? Sempre normalmente com 2 horas de duração a live, pro pessoal que chegou agora. É, salve Fabrício Rian. Olha eu aqui de novo, salve aí, tamo junto. Obrigado aí pela presença. Galera, 37-35, esse aí é o placar. É, infelizmente eu não vou conseguir cobrir a parte final da guerra, porque a guerra vai terminar na hora que eu tô trabalhando, galera. Vai terminar muito cedo a guerra. Esse horário pra mim não dá pra transmitir pra vocês aí. É, gostaria muito de mostrar o final dessa guerra, mas eu não vou conseguir mostrar, tá? Infelizmente, não consigo. Tá aí. Essa aí foi a guerra do pessoal aqui do Hunters. É, pois é, Washington. Tava sumido, cara. Tava sumido. É, André Kish, não pode dip só de CV11 em CV10, né? É, CV12 tá liberado, né, André? CV12 pode fazer dip em CV11, né? Pelo que eu sei. Boa noite, Jefferson Góes. Salve, salve. Cheguei agora. Caramba, chegou no finalzinho. É, o meu amigo Washington, faz tempo que não vi as lives mesmo, hein, Washington? Mas tamo junto. André, calma, calma que ainda dá pra recuperar ainda, André. Dá pra recuperar. Dá pra recuperar com certeza, ô André. Meu amigo André, o pessoal do canal dos russos aqui tá com os layouts bons mesmo, hein? Tá segurando bastante ataque aí. Já tem alguém que marcou aqui, ó, pra fazer um ataque de CV12. Ah, então tamo junto, ô Washington. Obrigado, cara. De qualquer forma, ficou na live hoje o tempo todo. Tamo junto aí. Salve, Luquinha Luiz. Salve, salve, boa noite aí, tamo junto, Luquinha. Obrigado pela presença. Galera, eu vou encerrar essa live agora. Muito obrigado aí, pessoal que ficou até agora na live. Foram 2 horas de live zona aí. Obrigado, pessoal do Hunters, ter convidado pra fazer a live. É, o André aí, o pessoal aí, o Badala, tamo junto, galera. Obrigado mesmo aí. É, vou deixar eu fazer a live pra vocês na GCPL. O pessoal chegou agora no final da live aí. É, tamo junto, galera. Obrigado aí pela presença. Valeu pelos 222 likes, tamo junto, caramba. Brigadão mesmo. Pelos likezão aí. É, isso aí ajuda demais na divulgação da live. É, se der, dá um visita a minha JP Modesto. É, Paulinho, não vou conseguir visitar a sua vila, cara, mas eu vou fazer uma live um dia visitando o pessoal aí dos inscritos, cara. Vou fazer, tá? Valeu, Elias da Silva. Tamo junto. Obrigado aí pela presença. É, galera, queria agradecer muito ao pessoal do Hunters aí por deixar fazer essa transmissão. É, obrigado a todo mundo que ficou até agora na live. É, eu vou encerrar a live, mas amanhã tem mais live amanhã. É, fica ligado no canal, se não ativou o sininho, já ativa o sininho aí pra receber a notificação, que com certeza tem coisa boa pra vocês. Galera, muito obrigado a todos que ficaram mesmo, tamo junto, valeu meus amigos, até amanhã, se Deus quiser, e fui galera, valeu, boa noite, tamo junto, e até amanhã, valeu, fui!